Oi, eu sou o Kanye Westcover, o gênio da música rap. Quero dizer que eu aprovo a mensagem que o Ben U Podcast é o melhor podcast da história mundial. Um dia eu, Kanye Westcover, estarei aí para contar a minha história. Mas por ora, vocês podem relaxar e acompanhar mais um episódio clássico do E aí? E aí, pessoal? Começamos, hein? De ontem, hein? Uf, que programa, hein? Vou te falar, no final das contas, eu achei que. Tá com eco, Tony, ainda. É, sim, mas eu tava conversando com. Até com o Edson mesmo. Tava conversando mais cedo com ele e ele falou pra mim, vocês, achei que vocês foram covardes nesse beijo, achei que vocês foram covardes. Boa, boa instigar o, o público a achar que a gente foi covarde no beijo, por... você fez a gente repetir uma vez, eu não entendi por que também. Por quê? Eu achei que é. a pessoa pagou, ela tinha direito é, a ver o que o hotel tinha pago, né, oh, irmão? Tudo bem, foi, foi ontem, foi ontem, acabou. Mas e... sabe, mas não, rapidinho, não, mas não. sabe o que, que aconteceu? Porque... A gente estava vendo mesmo um sketch do Saturday Night Live, que era a Família Beijoqueira. É. E aí todos os atores se beijavam de língua mesmo. E a gente não fez isso exatamente. P -p porém, eu vou fazer uma confusão. Galera, dá para ver o meu, meu... Esse meu dedo, né? Dá para ver aqui? Esse dedo é o meu lábio superior. A boca do Yuri veio aqui, ó. Ela abraçou com... Esse é o lábio superior dele. Vem aqui, ó. Dando aquele abraço gostoso no meu lábio superior. Ah. <laughs> com o inferior e com o superior. Ele deu uma agarradinha e deu aquela molhadinha. E eu... Eu permiti, porque eu vou te falar. É... Eu achei até... Fiquei surpreso, porque para mim o... Eu... Foi mais doce e carinhoso do que eu achei que ia ser. Boa, mas é, o que aconteceu no passado, tá no passado, a gente está no presente. Verdade. E você tinha só um trabalho hoje, que era ficar o dia inteiro com o Edson e trazer ele para cá. Por que você não veio junto com ele para cá? É, aconteceu que. É... Cara, o Edson tá um... ele saiu por aqui enquanto a gente estava preparando o estúdio e se perdeu aqui pela área do Tony, por São Paulo. O hóspede quer a bananas. O de quer né? Ontem chegou. O que, que ele foi procurar aqui? Não tem nada aqui. Comida. Na sei lá, comida. A falou, porra, vai ter o Eu queria fazer amizade com as pessoas, né? Como sempre, né? Se você não percebeu, a gente tá, ó, fantasiado de Edson. É, foi a ideia do Bento. Ele falou: só compra uma vassoura e. <laughs> e a gente fez exatamente isso. E também a típica camisa de botão, que quem não sabe é a marca registrada do, do Edson, né? Então, se você vê um cara, a gente já está dando a boa aqui, se você vê na rua agora, se você estiver pela área da Zona Norte, né? Vou dar, esse, vou dar esse, essa dica. Área da Zona Norte, olhou pela janela, vê um cara parecido com a gente, camisa de botão, calça, o pé todo fudido, com os um esparadrapo e um cabelo de vassoura, de, de negócio de vassoura, liga a gente. Cara, não liga, não. Não, não. Manda não, mas, não, mas tipo assim, você falou que isso é normal, cara, mas já faz uma hora e meia que ele saiu daqui. Cara, a gente vai. Eu, até o tempo da gente rodar a vinheta, ele, eu acho que dá pra ele chegar. Mas é, se ele não chegar, a gente vai fazer um programa tão Sabe bom. Você que ele quanto. tava com medo de participar do programa? É, cara. Todo mundo tem medo, né? Mesmo as pessoas que não admitem. Por exemplo, a gente não tava com medo de dar um beijo. Entre dois homens ontem, cara, pode a estragar precisa, a nossa amizade para sempre. não precisa falar desse assunto para sempre, cara. É. Aconteceu já. Tem esse frame, que é o que vocês queriam. Sim, vocês estragaram claro. por isso. A gente ficou com medo, mas. O podcast não frente. precisa ser definido por isso, mas, tá não, não, é que A gente pode seguir em frente daqui em diante. O engraçado é que o Yuri saiu daqui, rapaz, foi correndo ver a namorada dele. Que namorada, por, pra... cara. Só namorar super... só um, um caso, sei lá. Foi correndo ver alguma garota tá isso, cara. pra simplesmente tirar. O cara é tão é, homofóbico que ele não aguentou isso pra ele, ó. Você viu? Não, dá replay nesse episódio e ver os momentos antes de acontecer o beijo. Eu tava tranquilo, eu, eu falei: acho... vamos lá, irmão, vamos lá. Acho, eu acho que o problema. Claro. O problema mais <laughs> do que. Beijar um homem era beijar você, que ah, o problema. Para, vai. Não inventa, não, viu? E, e mais que isso, beijar você num programa que tem várias pessoas assistindo, tá ligado? Eu não me sinto ameaçado por isso. Não, não é ameaçado, né? Mas eu, eu não sei se era uma coisa que eu queria estar tá fazendo não aquele é. dia. Mas, Mas já foi. É. Chega de falar desse é. beijo, cara. É. Chega. Vamos seguir em frente? É. Podemos seguir em frente? Agora, se vocês não acharem Uau. que esse beijo foi justo. A gente renegocia alguma coisa e não, mediante... cara, não, vou, não, não, Eu não estou dentro desse próximo negócio. Cara. Tá. Não tô próximo. Não, acabou. Ah, galera, não quero instigar, mas umas pessoas ontem eu ouvi falaram sobre o tal beijo triplo entre o Edson, eu e o Yuri, por um certo valor. Eu não quero jogar lenha na fogueira, não, entendeu? E eu não vou fazer nada contra os meus amigos, certo? Mas. Vamos jogar no oxigênio, no, no ar. E ver o é que acontece? Vamos jogar no ar essa brincadeira gostosa. Salada mista, uva, pera, maçã. Oh, Pensou, você sabe que isso pode acontecer agora, né? Eu não tenho nada melhor. Você ameaça. quer que isso aconteça? Cara, queria. É. Por que você faz isso para que isso aconteça? Já ouviu falar de um negócio chamado Serenidade é. para aceitar as coisas que você não pode mudar? Sabedoria, sabedoria mudar isso. Sabedoria para seis O jeito de você mudar isso é você não falar mais sobre isso e seguir em frente com a sua vida, cara. Vamos lá, galera. Assiste o último episódio, Ó, vamos seguir em frente. Eu vou falar uma coisa. Se é a sua primeira vez, sou o Moraes, esse é o Bento Ribeiro. E esse é o Ben U, podcast. podcast. O podcast mais. mais surpreendente da internet. Certo? Bom, bom. Esse foi um slogan bem surpreendente. <laughs> É, porque, cara, eu vou te falar, galera, esse não é um podcast mais maluco da, da net? Essa eu usou essa ontem. Sim, mas eu tô perguntando, ninguém respondeu. Ah. Tá, é, esse é o Baner Pix Show, onde vocês fazem pix e a NET gente NET faz NET um, a gente um show. Faz um show. E. Ah, manda. Esse episódio é patrocinado pela Insider. Isso aí, galera. Se você não tá vendo aqui, hoje é um episódio maravilhoso. Olha aqui, temos champanhe, café. Tudo preparado para uma mega celebridade em mais um episódio clássico do Ben trazido para você por uma empresa clássica, certo? Que faz aí peças de vestimentas que daqui a pouco serão consideradas clássicas pela indústria de vestimenta contemporânea, entendeu? Tech shirts. Tech shirts. Uma tecnologia e A gente tá, sempre está vestido com a nossa tech shirt, né? Hoje a gente está vestido igual o Edson e nenhuma. Blusa é capaz de copiar esse estilo, mas a gente sempre está com a nossa tech shirt aqui que conta com uma tecnologia que aí permite que o suor evapore com mais facilidade, não se junte assim, a, a blusa não embola tanto. Olha que maravilha. Você não precisa passar a sua roupa tanto. Você pode usar e emendar para várias atividades as suas tech shirts. Se tem vários modelos que basta você escolher. E vai ter um para você, e também tem cueca, tem calcinha, tem tudo. E aí, olha, opa! Oi papai, oi papai, papai, eu quero brincar. Isso, tá chegando o dia dos pais aí, fique esperto. Você compra pro seu filhão, pro seu papai, um mega presentão na Insider que todo mundo vai ficar feliz, hein? Boa, usa o código Ben12 para dar esse presente pro seu pai. Ou se você quer dar pro seu filho, dá pro seu filho. Seja dá um paisão, mas aproveite aí o dia dos é. pais para usar o código do Ben, que é Ben12 para ter 12% de desconto na loja inteira da Insider. E aí, você pode comprar cueca, pode comprar calcinha. Puts, pro Para o seu pai, por que não? Estamos em 2022. Pai, exato. Para seu é... pai, para a sua mãe, se seu pai for a sua mãe, ou se sua mãe for o seu pai. Ou se você tiver dois pais ou duas mães, não interessa. Compra. Dia dos pais e é dia de celebrar. Qualquer tipo de pai, entendeu? Menos seu pai. Qualquer tipo de pai. <laughs> Vamos lá. Posso agradecer? É... Hã? Posso agradecer? Claro. Obrigado, Insider, por patrocinar mais um episódio clássico do Benhor. Isso aí. Que talvez não seja tão um clássico porque seu amigo se perdeu. Verdade. De novo. De é, novo, isso, Bento. É, clássico mesmo foi o beijo de ontem. Hein? E eu vou te dizer: eu não quero sempre ficar <laughs> trazendo a tona, mas a galera ainda tá falando. Está uma fera. Oh. Tá. Vamos morrer esse assunto, galera. Isso já foi tá não vamos chegar com você mais você tá querendo desviar o assunto que você perdeu seu amigo que é, que deveria estar tá aqui agora cara a gente aqui não é obrigado a ficar num determinado assunto né tá. a gente tá podcast fala sobre vários assuntos tá bom é, eu queria falar só da loja isso aí loja olha que maravilha hein loja loja tá loja sei potato. eu sei exato galera mas o que a gente todos dizem na mesmo tom e na mesma voz é Promoções da na da loja. loja. <laughs> ah. 9, é, do dia 9 do 8 até o dia 9 do 8. Em breve. Em breve. Mas se você quiser comprar hoje, compra hoje também, porque. Vai lá. Vou falar para você, vai ter muita coisa em 2009 e se você tiver essa camiseta até lá, Rapaz, você vai ter. Vai. Essa é a real. Famoso item de colecionador, né? Todo mundo quer um. Você vai poder usar e colecionar. Compra dois, um para guardar ah, não... e um para você usar. Você não quer ligar pro Edson, não? Vamos ligar, vamos ligar. Vamos ligar? Que eu acho que ele não vai chegar na hora do, da vinheta, não. Vamos cara. ligar. É, nossa. <risos> <risos> ligar, Foi, Jesse. Vamos ligar, vamos ligar, vamos <laughs> ligar. Entrei em quadro, entrei em quadro. Quase que eu entrei. Ai, eu queria mostrar que ele me telefone. Tá vendendo. Ah! Beleza, tá? Eu vou tentar ligar aqui. Opa, que estranho. Está tocando dentro do estúdio. E aí, será que ele vai atender? Às vezes, pessoal, o caos ele não é feito para ser controlado, tá ligado? Caramba, cara. Às vezes o caos ele só existe no universo. Ô, Edson, vem é. correndo pra cá. Cara, eu tô cara, perdido eu tô aqui, perdido aqui nas cercanias. A gente tem que gravar, cara. Hum. Hum. Cara, cara, é uma, é uma cidade muito hostil, São Paulo. São Paulo. Ah, essa, ah, essa, cara, não, cara, mas é lindo, mas é lindo ao mesmo cara. tempo, cara. Tem pessoas, Tem pessoas seguindo, me seguindo, mal encaradas, tá e gente lindíssima também do outro lado, lado da rua. Sei, eu, eu não sei o que é está é tá acontecendo. Na rua, Pessoas lindas cara. e pessoas mal encaradas me seguindo. Porra. Cara, já tô aí, vou tentar estar tá aí. Não, eu vou tentar, tá aí. Tá aí, não tá, tá. Então tá aí. Então tá aí. Até daqui a pouco. Tô chegando. Tô chegando. Tô chegando. Tô chegando. Tá. E. Ai. Puta merda. Ai, desculpe o palavrão. Porra. Por que você trouxe Você trouxe uma mala, Edson, pro estúdio? Não trouxe uma mala. de mala. Então é isso. Você vai querer sentar onde, Edson? Onde você vai querer sentar? Porque você tá fora do microfone e o pessoal não tá te escutando ainda. Ah, é? Hum. Onde você quer sentar, cara? Você quer sentar eu ali? Eu quero de sentar ali. Então? Aqui, mas com aquela cadeira. <laughs> Aqui com aquela cadeira? Não, deixa. Vai, vai. O que, que você quer? Vai. Vai. É... Vai. vai. Você quer sentar? Você quer trocar de cadeira? Vamos esperar o Edson fazer o que ele quer fazer aqui, cara. Eu não sei como que ele quer apresentar esse programa. Você está filmando isso na beta, Tony? Não vai. ser mais pesado. Eu sei, eu não vou fazer merda. Cuidado com a nossa câmera, por favor, Edson. Não vou fazer merda. É. Ah. <laughs> Um, ah, mas tu quer aí? Não. aí? <coughs> hum, se é a sua primeira vez, eu sou Yuri Moraes, esse é o Bento Ribeiro, e esse é o Edson, e esse é o Ben Yuri Pix Show. E aí, cara? E aí, O que, que yeah, é isso, Edson? E well, yeah, yeah. aí, que, que é isso, cara? Explica pra gente que, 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 que é isso tudo que você trouxe. E aí, uma galera, mala, tudo bem? Tudo tem, certo? Tem uma mala, tem um, um negócio de letras Estou parecendo é um retirante, vejo, cara. E São Paulo é a cidade. Isso tem mais é, uma mochila é, mor, ali ainda. Em termos de retirantes, esses cidadãos estão bem-vindos, não é? Que vem procurar vida digna aqui nessa cidade que eu realmente amo, sem fazer coisa melosa nem nada. Eu até quero contar depois. Boa noite, galera contar depois a história de quando eu fugi adolescente para conhecer São Paulo, de tanto que eu gosto. mentir para minha mãe, para vir para cá, falsifiquei minha carteira de identidade para vir para cá. Embarquei num ônibus e para conhecer Sampa. Então, meu querido. A gente ouvir, ouviu a essa eu história gosto, é umas três Paulo, vezes eu hoje. Amo. Então, o negócio é o seguinte. Mas eu vou te falar, é muita gente acha que tu é um tu é um ator que a gente contratou. É, muita gente acha, né? Pessoas que suspeitam <laughs> até da própria sombra, às vezes, né? As pessoas suspeitam de tudo, né? Muita gente acha que tu é um ator que a gente contratou uhum. para fingir que é um amigo. Muitos né? acham também que eu sou uma pessoa que não é estranha e se finge de estranho, né? É, com cabelo estranho, um monte de coisa estranha, né? Mas a verdade hum. é que a gente é amigo há mais de. Nós somos amigos há 30... 28, 28 anos. 28 anos? 93. Quando você chegou da Alemanha? Chegou na Alemanha em 93 ou é, 94. Eu tinha uns 13, 13, é, 13 anos, 13, é. 93 ou 94 você chegou. É. né? Mas a gente começou a ser amigo logo depois que eu cheguei É, lá. uns três meses depois, a gente já era amigo mesmo. Você é. frequentar em casa, fazer pizza. Você lembra? Fazia umas pizzas maçudas pra caramba. dessa E que você é Muitas que, pessoas disseram. Que delícia, que delícia. No né? terceiro pedaço já tava. Muitas hello, pessoas hello. disseram rapidinho, que é imoral é. essa amizade. Sua, é, a gente velha, vai entrar maldosos, é A gente malos, vai sempre. entrar nisso tudo, mas a gente tem que parar, porque a Jess está olhando. Brava pra gente aqui, falando é. que a gente tem que falar do Pinat, que é nosso patrocinador. Vamos lá, galera. Puts, que delícia, hein? Grande, Pinat já comeu comida judaica, Edson? Cara, eu gosto muito da cultura judaica, eu gosto muito do estado de Israel. Eu sei que tem gente que vai odiar, que eu o isso. Ah, Você gosta mas do Estado, que... de Estado de Israel? O é? Estado de Israel, a criação, o que ele representa é a ah, única entendi. democracia representativa de verdade do Oriente Médio é o Estado de Israel. Existem no Knesset, que é o parlamento de Israel, ah, existem eh, partidos de, de extrema esquerda aos de extrema direita, passando por gente que representa os palestinos, que tem, tem assentos no Knesset, é, é, centro-esquerda, centro-direita, ou seja, Eu é uma acho democracia que a gente de pode entrar no aspecto político de Israel, daqui a pouco, mas primeiro vamos falar que o Pinat é muito bom, né, Bentão? É, galera, se você vê a gente, sabe que a gente aqui está sempre comendo uma comida super de qualidade. Hoje a gente está aqui com o nosso parceiro, amigo, e não oh, é porque delícia. ele patrocina o nosso programa, não porque. Bem Antes de eu sonhar que o Pinat ia, ia patrocinar o nosso programa, a gente já ia lá e falava: Putz, que comida deliciosa que eles fazem, né? Por que, que não tem em todo lugar? E agora a gente é agraciado, certo? Com essa comida maravilhosa. Vamos ver, deve ser mesmo. Vamos ver. o nosso programa. Muito isso obrigado, é um Pinat. Sanduba maravilhoso aqui, Ó, que eu não sei direito. Para quem que é, não mas... conhece. Hum, isso é bom. Para quem não conhece. Segue o pinate.com.br. Se você vier para São Paulo, visitar se a semana em São Paulo, aproveita e come lá, que a gente garante que é excelente. É, não perde. Não perde mesmo, porque são comidas é, feitas por rabinos. Gostou, Edson? É, comida feita por rabinos, isso você é uma informação verdadeira. <laughs> é. É. Não, não, Mas são, eles usam a técnica dos rabinos. Sim, é feito dentro de uma tradição, de, né, todo, mas não é exatamente feita pelos rabinos. Né? Não, mas um, não é o rabi falar um que a... rabino supervisiona quem faz a comida. Tudo bem, tudo bem. Eu não sei se é verdade. Ah, eu também não sei. Ah, mas eles não é. Aprenderam verdade. com rabinos. O que eu, eu sei que é verdade é que lá em Israel e fora de Israel, na comunidade judaica, os rabinos né, são fundamentais. Uh, então, uh, pô, viva qual é o nome do... Pinat. Uh, Pinat. A Pinat. maneira hein? <laughs> bom mesmo, hein? Olha, realmente muito bom. É, a gente Se tá... não fosse muito bom, eu ficava calado aqui e falaria obrigado, sei lá o quê. Muito bom mesmo. É, cara, muita gente estava querendo que você viesse aqui no programa. É. Quer uma coca? Quer uma coca coca <laughs> Coca. Eu quero uma coca. A gente vai estourar uma garrafa de champanhe aqui, de Como prometido, garrafa, é, garrafa é, de é champanhe, de... vamos ter músicas, né, Edson? Vamos ter músicas, é, já aviso, uns vão achar que, provavelmente vai ter gente que vai achar que, ah, essa velha história de falar que tá rouco pra né, cantar mal e vai... Mas, na verdade, a coisa de cinco dias eu tava totalmente afônico, assim, 80% afônico, e vim me recuperando, mas dei uma testada <laughs> ali, não testada, de bater com a testa, de, fiz um teste com a minha voz... E simplesmente vi que a coisa está bem é, inferior ao que eu desejava. A voz deu uma rateada e tudo, mas como aqui é um podcast, né? eu não estou no Carnegie Hall, nem no Teatro Municipal, é um clima intimista. É, como eu já disse, um clima meio de papo na varanda. Então é, eu vou cantar lá. E se, se minha voz ratear, rateou, se a, a frase musical, a frase foi interrompida por um lance. Meio estranho, de bala perdida, da voz ir para um, um lugar. Vocês já vão saber que é isso e não tem problema nenhum, tá? Como diz ah, Ivan Drago, né? Se morrer, morreu. É, cara. Hum... Não sabe disso. <laughs> Todo então, mundo já ouviu Rock 4? Como rock, rock 4 eu não vi, não vi. Nenhum não... dos Rocks, né? Não, o primeiro eu vi. Mas os outros eu não vi, não. Dessas franquias, cara, o que eu mais gosto, por incrível que pareça... Não é incrível, não, mas é Velozes e Furiosos, cara, só... Sou... É mesmo, tarado para aquela franquia, cara. Sério é, mesmo. É porque eu te dei a minha assinatura no Netflix recentemente, há um pouco tempo atrás e você ficou assistindo, né? Que você não tinha visto antes, né? Hum? Não é? É ou não é? Você está mentindo ou não? Tá mentindo. <risos> <risos> você acompanhava o Velozes Não tá, não está. Ele, ele me introduziu no universo do Netflix. O que aconteceu na verdade é que eu deixei o meu Xbox com você. Para você jogar o único jogo que você joga, que é o de tênis. Que é o único que você joga. E você adora ficar jogando muito bom. contra franceses de noite, italianos. Eu jogava contra a gente de todo mundo, entendeu? É, tinha um parceiro de jogo que era um argentino, muito maneiro, jogava muito bem. E eu ganhava dele muito, ele também. Acho que 50%, 50%. E eu jogava com um alemão, muito bom. Eu jogava, ou seja, tinha uns parceiros que me procuravam para jogar e eu a eles. E era muito bom. Eu adoro o tênis, jogo é, não virtual. E eu adoro o jogo físico mesmo. Né? E gosto muito do tênis chamado Virtua Tennis ou uh, World Tennis Tour. Uh, uma coisa que é excelente, o um gráfico maravilhoso. Gosto também de uh, coisas de avião. Que meu pai era aviador e. Uma vez você ligou para um negócio de avião, falando fazendo uma ameaça de bomba. <laughs> não foi? Posso contar sobre isso, é verdade. Não, não fi, não foi. Eu pensei em fazer. É, e eu achava que isso talvez fosse um traço de psicopatia da minha parte. Mas não foi. E não se consolidou porque eu não sou psicopata, graças a Deus, não sou sociopata, graças ao bom Deus. Ah. É, e yeah, ele está se referindo a uma história de quando eu tinha. Meu pai morreu, eu tinha o que 10 anos, 9 anos. E um, os meus irmãos, eu sou temporão. Meus irmãos já estavam estudando, faculdade, não sei o que lá. Eu, um se formando, já tinham se formado. E eu, minha mãe trabalhava pra caramba, professora da Universidade do Rio, Universidade Estadual do Rio, no professora de neonatologia, super dedicado ao trabalho, premiada pelo governador, que inventou um dispositivo para aplicar soro para o conta-gotas, conta ou seja, melhorou uma parada lá e foi reconhecida. E eu, foi a gente foi lá no Hotel Glória, recebeu uma solenidade com o governador, que também condecorou outras pessoas. Por que eu estou falando isso? Porque a minha mãe trabalhava muito, e neonatologia, a especialidade dela é a especialidade que cuida dos recém-nascidos. Né? E ela era muito devotada a isso. Neonatal. E... É, a maternidade neonatal é a maternidade. Né? Uh, neonatal é a especialidade. Exatamente. Neonatologia é o estudo dos recém-nascidos. Né? Neonatal, né? Hum, exatamente. <laughs> Foi é o que falia, falaria um Neandertal. Ou oh, Neama. Neonat... É, exatamente. Então, o negócio é o seguinte: aí. Uh, eu ficava muito tempo sozinho em casa. E você sabe que criança eu era criativo, a cabeça. Gostava de ler, via televisão, tinha amigos, chegava da escola aí. E... Que década que você cresceu, Edson? Hum? Que década que você cresceu? Uh, 60, 70, né? E aí eu só sei que. O uh, que aconteceu, cara? Eu. Quando eu tinha uns 12 anos assim, 11. Eu, uh, para me divertir, eu criei uns expedientes, umas coisas meio que de, eu falei, adoro pedras preciosas, sempre gostei muito de pedras preciosas. Tinha livros, tinha bastante livro lá em casa e quando eu via rubi, esmeralda, cara, eu quero ver isso, eu quero tocar nisso. E aí, eu falei, um dia eu vou para Ipanema, na Galsterne e na, na Rodite, lojas de joias, e eu armei um esquema. Falei assim: ah, acho que vai dar certo. Você ia Eu a vou joia? lá. Não, graças a Deus não. Eu vou lá. Invento a história de que uh, eu tenho um orçamento limitado, <laughs> de no máximo 3 mil dólares, para dar de presente uma joia para a minha mãe. tá entendendo? Que é aniversário dela. Eu só tenho 3 mil dólares. Você poderia, nesse. Nesse. Uh, Uh, espectro monetário, né? Até esse valor, você poderia me mostrar uh, joias para eu poder e dar seu cartão? Cara, e eu fiz isso, eu arquitetei isso e fui. E a primeira vez deu certo, vem cá, não sei casa que lá. E aí eles iam mostrando as joias, eu pegando, não sei que lá, deu certo. E aí iam me trazendo é, é, pãozinho, é, olha aqui, é, essa aqui é um soco de laranja, não sei que lá, quero. E eram é, pessoas bonitas, mulheres bonitas, atenciosas, e eu me sentia um reizinho, tipo assim. Ah, e eu fiz isso quatro vezes. Ah, e conseguia. E na, nas outras vezes eu falei, não, agora vai ser 5 mil dólares. Na, na última vez era até 15 mil dólares. Eu, eu tenho isso guardado. Tá entendendo? Eu tinha uns 13, 12 anos. Ah, e aí na última vez eu falei, chega. Ah, acabou. Foi, foi longe demais nessa. É, foi longe demais. Uma vez eu fiquei meia hora, outra vez eu fiquei mais. Tá entendendo? E foi muito interessante. E eu vi que não devia continuar. Tá entendendo? e na a coisa nessa nessa uma coisa que eu cheguei a fazer eu adoro aviação e todo adoro geografia é... é tu sabe muito sobre geografia né é, até aí, meio é... anormalmente né? adoro geografia e uh... os estados né as é, capitais Paris, e, e aí eu só sei que que aconteceu eu também sei <laughs> Depois a gente vai falar sobre isso. O Bento é responsável pelas gargalhadas mais fortes que eu já dei na vida, cara. Porque eu comecei, certa época, a altura da nossa amizade, sei lá, devia ter uns 17, 18 anos, 19. Eu comecei a falar, Bento, e você em geografia? Porque eu acho que você não sabe nada, né? Aí ele falou, sei ah, sim. Só não sei que lá eu sei. Ah, é? Então, capital da Espanha. É... Chile? eu falei... Car isso capital brincar nada falava mesmo <laughs> e era muito engraçado para fazer as coisas assim capital da sei lá Ué, Edson, eu, eu, é, é bom que está chegando nesse assunto, eu queria só saber é muito uma engraçado, coisa era você, muito engraçado, você chegou ontem aqui em São Paulo ah. ficou, dormiu na casa do Bento o Bento tá te censurando de alguma maneira ele falou não conta alguma história minha não, não é. só para saber se está rolando porque eu não eu não estava acompanhando vocês dois esse tempo todo não, ele falou para não contar é, é. Três períodos, um de dois anos da vida dele, um outro de três anos e o um outro de quatro. <laughs> Mas o resto, ele falou, conta tudo com detalhes. E até inventa um pouquinho, tá né? ah, então, entendeu? chegou bem lá em casa? Então... Foi legal a chegada? Cheguei bem, cheguei bem. Ah, bem então, cansado. Se... Não, obrigado, cheguei não, bem Mas só... a cama tudo arrumado para você? Porra, cama... O Bento, como um anfitrião, ele recebe você de coração aberto. E eu, quando saí, falei assim, você tem toalha, tem <laughs> uh, roupa de cama, tem tudo aí, bora sozinho, sei lá, pode estar tá tudo lavando, sei lá. Não, tem, tem, tem sim. Eu falei, ah, que legal, então é, pronto. Você me aí, bem chego agora, lá, é? cara, chego lá, simplesmente, converso, né não sei o que lá, pra, é, ficamos, já fomos dormir às seis, cheguei às três, quase três, né ah. tinha um pedaço de uma pizza velha lá que ele comprou, tô de brincando, pedir, né, velho, e aí conversamos, rimos, falamos besteira, coisa séria. <laughs> então eu vou dormir, então, cadê a roupa de cama? Simplesmente, cara, <laughs> esse cara tá antenado com as maiores tendências e mais atuais, tá entendendo? Dia, uh, roupas de cama, ele me <laughs> disponibilizou um lençol cortado num L, era um, era um quadrado originalmente, e faltava um quarto do, do, da roupa de cama, do, da colcha. Era um L. Ele tem gravado isso. Porque quando eu olhei aquilo, eu comecei a rir pra caramba. Eu falei: é isso, eu vou ter que dormir. E o nesse garfo negócio, também, cara. que tá achou estranho. Não cara, sei. é muito louco. É estilo neo-vietnamita, <laughs> durante a guerra. É. Mas estava arrumada a casa no geral, tirando isso? A casa me lembrou a casa da Dímitra, que cara. foi aquela. <laughs> Ai, meu Deus! Chega, não vou, falar, não vou falar. Não, porque eu falei o nome, eu não vou dizer. Mais desenrolar mais sobre, sobre a, a situação. Não vou desenrolar mais, vai ficar no ar, porque eu falei <laughs> chega, eu falei o nome. Não, mas você pode falar se a casa estava arrumada ou não. A casa estava. <laughs> tava... Olha, tá é, os padrões tia. de uma, acumula... uma pessoa acumuladora <laughs> de nível intermediário, estava bem arrumada. Para o acumulador de nível intermediário, estava arrumadinho. Tá? Eu sugeri até é. que a gente. Que você viesse morar em São Paulo e a gente começasse ah, a dividir uma apartamento. Já falamos também, disso né? e é uma semente que vai ser regada. Né? Você acha que daria é. certo? Você já, eu gosto muito de você. Vocês já São moraram Paulo, juntos? Algum... Não. não. Assim, assim que eu digo de ficar algum período juntos, tipo, uma não, semana, não. dormindo na mesma não, casa? Não, não, não. Porque a gente morava a 150 metros um do outro, 100 metros um do outro. Então é. Mas dessa última vez você ficou na casa dele? É. Agora, Fiquei na casa onde eu estou morando. É. Com Tentou a, a Andrea, uma São amiga tempo do vocês coração. No... Na casa? É. Uns um seis, sete dias? Seis é, dias. É, ficou dois períodos, um de três, outro de quatro. Como foi coisa... essa experiência? Eu falei, Ótimo, aquele mas... negócio boa, boa. Só teve o problema dos, dos, é. das piteiras, né? Que ele, sem querer, espalha pelo quarto todo onde ele fica, porque cai muito pequenininho. <laughs> <em tudo. risos> Cara. É hoje, negócio do filtro, né? É, hoje mas é eu... bom, a estadia Você... normal, né? A gente até, a gente tá bem. Não, esse negócio de, da possibilidade de vir morar em São Paulo me atrai muito. E Até eu queria falar de uma coisa que eu comentei com o Bento que eu nunca tinha comentado, que uh... Ah tá, não. Mas antes, vamos voltar para a história do do avião lá, de telefonar para o avião. Porque, então, eu gostava muito de geografia, meu pai era piloto de avião. Então, e eu gostava muito de... Ainda gosto, mas não tanto agora, mas há muito tempo. Mas adoro mapas, globos, terrestres tudo. e tudo. E aí eu ficava inventando que eu era dono, ficcionando que eu era dono de uma companhia aérea e com tantos e tantos aviões, três jumbos, não sei lá, coisa assim. É? E aí eu fazia as rotas. Na, na, no, no mapa, nacionais e as rotas internacionais. Riscava tudo como se fosse e viajava naquilo. E aí começou a surgir, com isso, com uns 11 anos é, 10 anos, 11. Ah, nesse, aí eu comecei a viajar na, na coisa de simplesmente ligar, isso 40 anos atrás, 40 e tantos anos atrás, a ligar para as companhias aéreas e dar um nome é. falso e falar, olha, eu, eu gostaria de, de reservar uma passagem, o um voo, tal, não sei o que lá. Cara, eu fiz muitas reservas, aquilo me dava um prazer de pensar que eu estaria fazendo, viajando, assim, fiz isso acho que umas seis vezes, tá entendendo? as sete. E um dia eu pensei assim, gente, um demôniozinho, óbvio, né, de Deus, não pode ser isso assim uma ideia assim né que tal a gente ver ligar para o aeroporto <laughs> de uma de, de um, de um orelhão e falar que tem uma bomba num avião tá entendendo que vai para algum lugar só para ver a coisa acontecer ser noticiada tá entendendo, tá entendendo? só para ver Aí eu fiquei com aquilo na cabeça, cara, muito tempo, cara. Eu cheguei a pegar o telefone e quase e, a, e a, aí sair, mas aí, felizmente, uma coisa que não estava, nunca esteve ausente de mim, mas que estava competindo com a vontade de ligar, essa coisa deu o ultimato e falou: "Cara, isso é loucura, eu não vou fazer isso nunca". Porque pode prejudicar um cara que vai operar alguém lá, acorda, tá entendendo? Pode prejudicar um fígado que está sendo transplantado, que, ou algum órgão que vai ter que chegar na determinada hora. Então não faça isso. Tipo assim, eu cheguei a remoer isso, tá entendendo? Então são é histórias assim meio... Deixa eu te falar um negócio, posso, posso perguntar qualquer coisa? Cara, se eu quiser, pergunta qualquer coisa e eu... eu respondo se ah. puder e quiser. Né? Eu. Estou no tribunal da Inquisição ou de é... o quê? Gente... Tu... O é quê? O, quê? o quê? que é? Não. não eu queria só. Que... Sendo que a Inquisição protestante é... foi muito é... maior, mais horrenda que a Inquisição L... católica. Longe tá? Isso de é uma verdade. Mim. Não vou falar sobre isso, mas Longe venha sobre isso. Pode falar. Longe de tu mim. É contra a Igreja Católica. Não. não sou contra nada a Igreja <laughs> Ah, tá ele? Não, ele. Não, ó, não. Não. Tu? Não, não. Eu sou contra a Igreja Católica. Que ridículo, cara. Eu fiz curso de Cristo, só não me Crismei, porque eu não tive vontade ainda, real. Você não é não, não, não. contra? O Bento sempre Óbvio falou isso. Óbvio que não, cara. A Igreja Católica é responsável, a tradição da Igreja Católica, tudo que está aqui, nesse estúdio, fora do estúdio, praticamente tudo, 97%, vem do da, da desenvolvimento da, da, da ciência da, da igreja, é, é, propiciada pela, pela, pelos monges estudiosos católicos e as pessoas que estudavam com eles. As, as universidades nasceram na Europa em 1198, por aí, em 20 Anos depois, a primeira foi em Bolonha, na Itália, a segunda foi em Notre Dame. Eram as, esco as escolas catedrais que tinham, eram discussões filosóficas, discussões de mundo, sobre tudo, não tá entendendo? E era uma grande liberdade de, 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 de pensamento. E o que acontecia? A, a, a coisa tão foda a, que um papa, perto da, da criação da, da, da da, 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 da universidade, falou que a, a instituiu a coisa da autonomia universitária. O Papa instituiu. Na universidade, nem o clero, nem a nobreza podem interferir nos assuntos que estão sendo discutidos. Isso é maravilhoso, cara. Ah, então, então um, só, uma, só, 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 uma, só uma... Só esclarecendo. Tudo que está nessa mesa é, é da Igreja Católica? Não, eu vou chegar lá. Menos Meu a querido. comida da Pinat, que querido, é não vou chegar, Mas Ai. é a tradição... <laughs> Tradição judaico-cristã, minha querida. Meu querido, tradição judaico-cristã. Querida, é. é, querida pessoa. Então, o negócio é Muito seguinte. Obrigado. Uh... <laughs> o negócio é o seguinte. Para terminar. Então, uh... então uh... o Papa instituiu a coisa da. Que é maravilhosa, da, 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 da. Independência, não. Eu falei do, do campus cristão. Como é que é na independência? Não. Na... Uh, autonomia. Claro. Autonomia do, do tá. campo universitário, campos. Então, o negócio é o seguinte, isso redundou, a, a, acabou dando, desaguando, em 1603, todo esse progresso, com a, a na criação da Pontifícia Academia das Ciências do Vaticano, que é um nome mais simples, a Academia de Ciências do Vaticano, mas o nome é Pontifícia Academia das Ciências do Vaticano. Essa universidade... Cria, essa a Academia de Ciências, criada em 1603 por um papa cujo nome eu não lembro, ela simplesmente uh, teve um tra trabalho e ainda tem ininterrupto de então, 1603 até hoje, sacou? E essa academia simplesmente é responsável pela sismologia, que estuda os terremotos, pela egiptologia, pela... Uh, Para dar um exemplo mais atual, o padre belga a... Uh, um, Uh, Jorge Henri Le Maître, que era, uh... Como é que as pessoas sabem? Que, que era, se era é esse, HH, é padre, cara. esse padre, essa é história, você pode ver a história, cara. Esse padre <laughs> Jorge Henri Le Maître, é, era um padre jesuíta, físico e cosmólogo. Ele tem várias fotos dele com o Einstein. Ele se reunia com o Einstein, tá vendo? E esse padre que foi presidente da Pontifícia Academia das Ciências do Vaticano, tá entendendo? Ele presidiu essa academia de 1970 a 1976, 1960 a 1966, e uh, ele simplesmente é o pai da teoria da relatividade, esse padre, tá entendendo? Que é um pesquisador da uh, a Pontifícia Academia do Vaticano. O, no século passado, o, um alemão agostiniano um frei agostiniano chamado Gregor Mendel é considerado por todos, tá entendendo? o pai, o pai da genética. Tá entendendo? Com o estudo das ervilhas. Então, essas pessoas são católicas. Física, astronomia, genética. Hum. A, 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 essas pessoas são católicas, sim. A, academia, a maior academia do mundo não recebe só católicos no seu, no seu board de 80 cientistas hum. fixos em todas as áreas da ciência. Ela recebe ci cientistas Desculpa, católicos, só... protestantes e de outras religiões. Mas o que, que, que eu perdi? Você tá bem aficionado. Você perdeu, o seguinte, é você assunto, perdeu né? o seguinte: isso não tem fanatismo, simplesmente é constatação de um fato histórico. Que para você deve incomodar <laughs> um pouco, né? Por você quê? deve gostar de demonizar a igreja católica, de falar é legal, mas. Então o negócio é o seguinte. Não, não, o... Eu só não acho legal. Ah, rapidinho, peraí. aí. Ah. só não acho legal o controle, né? controle de quê? Que eles querem ah, ter controle. Sobre a vida das pessoas. Que controle, cara. rapaz. Ah. Controle é. O controle é <laughs> a caos. A gente 86. Isso é o controle que você deve. deve ter estudado bastante, né? O Agente 86, ah. Controle a Causa, aquele, né? Aquela seriado legal, por sinal. <laughs> então, o negócio é o seguinte: só para tá. responder a você, a Pontifícia Universidade, a, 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 a Pontifícia Academia das Ciências do Vaticano, é quando se saiu a, ela é responsável por um monte de coisas, como sismologia, como egiptologia e coisas é, para cá, como a teoria do Big Bang um padre francês que era físico e cosmólogo, chamado Georges-Marie Lemaître, que se reuniu várias vezes com o, o Einstein, tem várias fotos dele, é o pai da teoria da, da, do Big Bang, ou do átomo primordial. E esse, e, uh, indo para trás, ele presidiu esse cara, Georges-Marie Lemaître, essa academia maravilhosa, que é a maior de todos os tempos, e a mais, mais premiada de todos os tempos, ele presidiu essa academia de 66, 1966, 1966 a 1966, Tá bom? Esse cara que é o, o criador da teoria do Big Bang ou do átomo primordial. Indo muitas décadas atrás, o criador. O pai da. considerado o pai da genética é um frei agostiniano, Gregor Mendel. Então, os exemplos são mil, muitos. Então, muito do que tem aqui do desenvolvimento, cara, em, ah, ah, é, na agronomia também. A Alemanha, cara, era um grande charco em muitas regiões. Os padres se devotaram a tornar esses charcos e, e meio, áreas meio pantanosas em áreas agriculturáveis. Então, cara. É, os padres uh, que foram uh, na, nas missões. Uh, dos colonizadores uh, uh, portugueses em 1500 e depois tá entendendo eles iam não com aquela coisa de explorar e matar e ficar com ouro tanto é que no Japão sabe quando os padres católicos chegaram no Japão com a, as navegações uh, portuguesas 1543 cara foram é o primeiro povo ocidental a chegar no Japão e sabe o que aconteceu eles foram os responsáveis pela criação do primeiro dicionário da língua japonesa, cara. Ou seja, eles estavam lá para contribuir. Então o negócio tá, assim, rapidinho, não era para roubar aí, tudo e saquear. Aí, rapidinho, mas agora não. já mudou, né, cara? Já mudou o quê? Agora, agora mudou. Tudo tá. ruim. É, agora ah. a, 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 antes representavam um negócio, mas agora, <laughs> agora é outra coisa. Antes é pra... representavam <laughs> um negócio, agora é outra coisa. Com é. essa frase ele me demoliu. <laughs> É verdade. Antes é engraçado a que representava um negócio e agora é outra coisa. Você calou minha boca. Esse né? <laughs> cara é o mestre do debate Ai, saco, aqui. Né? Acho que eu para longe de mim. Outra religião. Lo, longe de mim que parar com esse debate vocês. <laughs> é, tá mas feliz, a gente já está. Aí já tá no programa há quanto tempo aqui ó? Sei lá, lá não importa. Mas a gente ainda não fez o monólogo e não passamos nossa vinheta. Então Vai vamos. Ter muita pro... coisa ainda. Está né? pronto? Você quer fazer o um monólogo junto com o Bento hoje? Mas ele não é monólogo, é, é, é monólogo. Tu, é, falou é um que não, tu falou que não queria que durasse. Monólogo junto com o dentro, três não é horas monólogo. do programa. E tu falou que não eu, queria que durasse ó, nem três o, horas. o pessoal programa. Quer... Não, eu vim comentando que eu não quero. Eu não tenho nenhum problema de estar aqui três, quatro horas, mas eu não quero um problema com um programa que seja um Woodstock de seis horas, tá com lama, vamos, no chão. Vamos fazer esse monólogo. Levanta aí, Edson, hum. por favor. Você vai conseguir, cara sabe como é Pô, que obrigado. é mas você sabe o, como o to, é que é o Tony tá arrumando ali a câmera você já viu né o, no, o ben Uy, como que é o nosso monólogo mas o Tony vai falar uma notícia para você e você tem que improvisar uma piada em cima da notícia você entendeu você quer me dar uma aula primeiro como assim fazer eu um pedaço Hã? A, mas não, aí você era tem era que você que ia meu querido você te vem falando Tanto faz que era... a gente pode ah, mais lá. eu vou ó, dizer Edson, assim ó, ó você tem que fingir que você tá entrando num, vamo, num lugar de show, show vamos passo a passo então primeiro levanta porque o Tony tem que arrumar a sua câmera ali tá você é um pouco mais Não, não, você fica aqui no fundo aqui, ó, Edson. Aqui. Do lado da TV. Agora puxa o microfone para você aí, ó. Não, cara, eu já vi você fazer, cara. Aí. vamos ver. Tá legal aí, pessoal, de casa. Eu sou meio alto demais, mas isso aqui eu acho que pode fazer assim. Pera aí. Olha. Aliás, o pessoal tava curioso para saber a altura do Edson, só 91. 1,91. 1,91. Que para basquete é quase um anão, mas para a maioria do povo brasileiro não é. E o povo mundial. Tá legal aí o microfone, Ed? Deixa eu ver, eu quero posicionar a Você vai ter que colocar o fone agora, porque o Tony vai esse falar. Não sai, as... né, cara? Seria legal eu pegar assim. Né? É, não quase sai. eu trouxe o meu microfone. Ma pra... Mas você vai ter que colocar o fone agora, porque o Tony vai falar as notícias para você no seu ouvido aí. Ah, tá. Ó. Aí, ó, está indo tá ah, no pedestal mesmo. Que coisa louca. Tá. Boa. Hum. <laughs> é... Ô, Bento, você não vai vir aqui, cara? Ver o monólogo? Claro. E guiar seu amigo, é, é. como fazer um monólogo perfeito? Não, não precisa guiar nada, eu vou inventando aqui, eu guiar. Hum. Vamos, lá, vamos, lá, vamos lá, hein? Vamos, vamos lá. A... Tô me sentindo explorado. <laughs> é com vocês, o cara que transforma música em humor. E humor <laughs> em música. E é o cara que simplesmente faz todos perguntarem. O que, que é música e o que, que é humor? Monólogo. Será que essas duas coisas se conversam entre si, humor e música? Isso é um mistério. Ou será que. <laughs> Ou será que a música, na verdade, domina o humor? Ou o do humor domina a música? Ou os dois têm uma simbiose, que Vai um alimenta Mael. o outro? 3, 2, 1, monólogo! Que aí? Monólogos. Vamos lá, hein? Ó, primeira notícia do dia. NASA proíbe astronautas de se masturbarem no espaço. O que não é de se. Si, uh, de causar grande uh, espanto. Já que a masturbação, nela a gente manda o nosso esperma para o espaço, não é? Uh, é o final de cada masturbação. Então eles acham redundante. Que uma pessoa que esteja no espaço mande algo que, que é capaz de criar vida para o espaço, dentro do espaço, de uma nave no espaço. Então, é, eles não gostam dessas redundâncias. Né? Então, é, a NASA meteu o nariz no assunto que, em que deveria meter. Muito ah, boa a piada, Edson. Como que você faria, o Bentola? É do esperma na NASA. Hum? <risos> <risos> vamos Como é que é? Vamos esperma lá. Esperma na NASA. Não... não, mas fala, qual era a notícia mesmo? NASA, Tony, Pro, que, repete por NASA por favor. Proíbe, proíbe ah, astronautas NASA. de se masturbarem no espaço. Tá, vamos fazer então uma disputa então. Hum. Ai, peraí. Tá com o pé zoado? Eu aí? faço pra esse lado e tu faz pra esse, vai. Você hum. vai agora o Tony vai ter que Gente, arrumar a câmera. Tá, então vai. Aí, tá. vai, vai sentadinho. Tudo aí. Tudo bem, é sentado mesmo, Oi. cara. Vai, então tá, vai. Mano, Como é que, que, que é a notícia eu tenho que ficar mesmo? Em pele, sentado. Porque eu é a tradição, disso. cara. Tô brincando, vai. Vai, peraí, rapidinho, mas fala, vai. Qual é a notícia Bom, mesmo? Bom, repete a notícia Desculpa, aí. Opa, vai. Ah, tô NASA proíbe astronautas de se masturbarem no espaço. Ah, claro, né? É, outra coisa que eles proibiram também foi deles chegarem na Lua. Porque foi a maior mentira inventada, né? Hum, teorias. Hum, hum. Boa hein, piada também. Aquela coisa do Stanley Kubrick ah. ter filmado, não é? Tem uma teoria dessa. O oh. Stanley Kubrick é a que filmou. Pessoal ah, de casa, ah, vamos, ah. vamos votar. Quem que mandou melhor, Edson ou Bento nessa, hein? E eu vou te falar, isso existe mesmo, né? Vamos, vamos fazer uma teoria, oh. mas. Eu não sei como. como... Não, o negócio da, Va da, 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 da bandeira. Vamos assim. fazer inteiro monólogo e o pessoal vai votar quem fez o melhor monólogo, hein? Mas tem que ir uma piada cada um, né? Não, não, mas no geral, né? Ah, tá, tudo bem. Vai, Vai lá, lá, segunda vamos notícia. Meu vamos lá. lá ó. Uma disputa entre o melhor comediante que o mundo já viu hum. e o Edson. Um aspirante, né? <risos> <risos> é. Vamos lá. Vai, vamos Ministro lá. da Índia bebe água é, sagrada de rio poluído e é internado. Olha. Sim, uh, internado e passou mal, porque eu li essa notícia. O Rio Ganges. É um rio sagrado onde a pessoa é, vê corpos queimando, né? porque eles. É, corpos queimando, corpos boiando, coliformes fecais e tudo. E você sabe que político é capaz de comer pastel de feira, é capaz de comer até a sogra, tá entendendo? Ou de, de alguém poderoso pelo poder, né? a sogra feia. Então é o ministro lá querendo provar que era o gostosão, que tá com o povo. Uh, botou a boca no, né, no, no Rio Sagrado, mas que não é Bento. Então, Nossa, por não ser Bento. Horrível, é, não ó, é puro. Ó, é, ó, puro. Ó, calma, aí, uh, calma aí, Edson. Só um segundo. Por não Sabe ser que tem Bento, uma não ser uma não é piada, piada? Não é um Edson, monólogo, Edson, Edson. não, tá? Só um segundo. você um não, não é Bento, é, não é um Rio Puro. Você não pode interromper uh, o, o monólogo do amiguinho. Tô me sentindo Cada um faz, aqui, cada um faz até o fim a sua piada e depois vou, o vou, outro faz. Eu vou cantar o traje a rigor aqui. Tem que ser uma coisa parcial aqui. Continua, Edson, por favor. Já acabou. É, Aí o vento vai poder peitar. Ah, vamos lá. Hum. Boa. Aí, hum. Tony, muito obrigado. Vamos lá. Muito dois obrigado. amigos batalhando. Hum, batalhando. Você é, lembra a notícia ainda? Que era: Foi proibido de nadar no Rio da Índia, né? Hum. Eu vou te falar. Não, que isso, rapaz, que foi proibido nadar. <laughs> o outro inventando totalmente patinando no, no gelo fino <laughs> é, né? mas o que, que era mesmo desculpa a minha minha falta você oh. de... nem você lembra In, uh, mini, uh, uh, político uh, hindu ou indiano tanto faz é. uh, uh, bebe água certo. no rio Ganges hum, e para é mostrando pras pessoas lá que tá. estou bebendo água ah, nosso viável sei que lá e aí é internado com problemas de saúde é. um problema num rio que é conhecidamente Notoriamente poluído. Então, esse aí se arrependeu de ter achado o caminho das Índias, né? Vou falar uma coisa, é, calma. Aí, calma. Ó, eu, eu tô aqui no, imparcialmente aqui. Você tomou uma advertência por interromper seu amigo, mas essa piada foi tão boa que você voltou pro páreo aqui. É, Agora tá empatado, hein, galera? Vamos ser justos aí na votação, hein, quando chegar a hora. É, eu vou te falar. Eu falei que ele, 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 não deve, ele não deveria ter bebido porque o Rio não estava bento. Entendeu? ou seja, não estava puro. Boa, vamos para a próxima notícia. A parte do rio em que ele, em que ele bebeu não estava bem. Olha, eu ah. vou te falar. É... O lugar não estava bem. Sabe o que, que é? Talvez é esse rio, é, na verdade, seja a parte mais limpa da Índia. Hum... Hum. Eu achei essa meio preconceituosa. Me... Talvez... A, a Índia, ah, a vamos... Índia, Hindus do Brasil e do mundo, não nos metralhem porque vocês têm uma civilização maravilhosa de mais de 4 mil anos, e é maravilhosa mesmo. Tá? mas oh, galera, uh... na, hora, na hora de votar, o Bento voltou com a advertência dele depois você... dessa. Ah, cara, isso não é uma piada, você isso... Esse... sei, cara, você acha <laughs> que eu tô achando vai. que Vamos lá, então, vai. Vamos, vai, vamos vai. lá, Tony, próxima. Vamos lá pra próxima. Exaltar as qualidades da Índia não é uma piada, tá? É. Lady Gaga é confirmada no elenco e vai interpretar a Arlequina na sequência de Coringa. Boa. Calma ah, é. aí, Edson primeiro, Bentola. Edson primeiro, você tá, tá burlando as regras. Repete para mim. Vai lá, Tony. <laughs> Lady Gaga é confirmada no elenco e vai interpretar Arlequina na sequência de Coringa. Olha, eu acho que é melhor que ela faça isso antes que fique Gaga. Tá faça logo isso. Tá <risos> <risos> Boa piada, Edson. <laughs> Vamos ver se meu amigão consegue bater essa. A Lady Gaga foi confirmada para interpretar Arlequina nos cinemas, né? Hum. É, acho que perguntada para comentar sobre o assunto a Lady Gaga falou: Ula, ula, lala. <laughs> aí, acho que a gente tem direito a mais uma cada um. Vai. São ah. camadas profundas. Você deseja de... ter mais uma, Ed? É, Lady zoom? Gaga foi convidado para interpretar, confirmado para interpretar Liquina nos cinemas. Quer dizer que. É, é, quer dizer que. É, então quer dizer que tanto o personagem quanto a música do filme vão ser ruins. É, isso também pode ser querer dizer que ah, nesse contexto. Uh, cinematográfico da indústria de cinema, a Lady Gaga jamais vão poder dizer que ela com coringa é carta fora do baralho, Entendeu? Boa. Vamos para a próxima notícia, Tony. Como que estamos aí? Vamos lá para a próxima notícia. Temos mais duas, hein, oh, ó? Meu Deus. Pai, mais duas. Estou me mais sentindo duas, mais no duas. Enem. Olha no só, é, essa essa eu, eu achei bem bizarro quando eu vi, ó. Jovens fervem camisinha, bebem o líquido e ficam drogados. Fervem é, camisinha, bebem um o líquido e ficam drogados, ah, né? Eu vou te dizer, ainda, ainda assim é melhor do que fumar um prensado. Nossa, mas só uma coisa, como é que eles fizeram isso, na boa? É... <laughs> Eu também não entendi, cara. Você ferveu, é saiu é um líquido, é... a pessoa bebe e ela fica louca, entendeu? Como é que entendeu? vai ficar louca com... Chá de camisinha. Ca camisinha tem esperma, meu querido, como é que não é esperma... Usada, né? não, ah, não usada, né? Não usada? Claro que não, né? Você pega ela, tira da embalagem, ferve. E aí depois tipo, você toma o líquido e você fica meio louco, Loki, entendeu? Quer dizer, isso parece é, Cara, isso... a verdadeira bebida segura. Tá bom. Cara, não, esse é o passo porque Por que é tão que massa. Não, não, não. não você não. beba, como é que você vai ficar Edson. louco com uma camisinha fervida? Não tem nem, nem nexo isso, cara. Edson, É uma notícia que É uma saiu. notícia real essa, né? É, a gente não, infelizmente, no BA a gente não tem essa política de passar, você tem que dar o seu melhor agora. Em 3, 2, 1. realmente quando você ferve uma camisinha, tá entendendo? Geralmente você fica louco de prazer. Boa. Pior, que oh, pior ontem à noite que eu tive que ferver o meu pau. Que? <laughs> fez chá de picão, Bento. Mas línguas dizem que não é picão. Mas, mas línguas. Como é que você pode saber? Mais <laughs> línguas. Isso não faz parte do humor, hein? Você quer tentar, ele fez duas, você quer tentar mais uma? Cara, eu tô. Eu tô... Pode, pode ser. Então vai lá. Eu vou te falar, isso é que é beber uma bebida gozada mesmo, hein? Hum, isso é uma piada gozada. <laughs> é, realmente. É. Tá é. bom. Quer ir pra próxima notícia? Não, vai, joga a tua. Quer jogar a sua? Peraí, já foi a minha aqui. Ah, porque são duas é, vezes. que o Bento ele jogou três. Hum, Talvez isso, na hora da galera votar, isso desbalanceie aí pra você, né? Ou seja, chá de minha pica é, é, dá barato. Tá vendo? Boa. <laughs> Todos são campeões aqui no bem cara. Vamos, vamo, próxima notícia. Ah, o verdadeiro Vai um verdadeiro Cosmopunhetólico. <laughs> Cosmoponólito. Cosmopunhetólico. Cosmo Catholic, né? Não, que de gente. Cosmopolitan. Do drink. Eu fiz um gente. joguete de Cosmopolitan. Nossa, maravilhoso, gostei. Estou aprendendo. E. Uh... Vai, vai, ó, vai, a última vamos. notícia. Última. A última notícia, na verdade, não saiu em veículo nenhum, mas vou lançar aqui, ó. Dupla de podcast mais hétero do Brasil se beijam ao vivo. Eu vi. De madrugada, eu fui brindado. Onde, onde que isso foi notícia, imagem, oh, imagem, Tony? Tem algum portal que isso foi notícia? Ele falou que não foi. É ele que, que resolveu dar esse furo. Tá bom. Vamos <laughs> lá. Piadas. Eu não, vou te falar, é. Foi é. o momento. É, mais quente de um podcast desde que. É, desde que o OJ Simpson começou um. <laughs> podcast. Tá bom. Não, eu errei nessa negócio? Então, como é que é o negócio, é é o negócio aí? Fa Repete, por favor, Tony. Eu errei nessa, galera. É, hosts né, de, de podcast mais hétero do Brasil se beijam ao vivo. São vocês dois que se beijaram porque pagaram dois mil reais e se beijaram ao vivo, para quem não viu. Ah. Tá entendendo? Ao vivo, sem língua nem nada. E aceitaram essa humilhação. E aí eu já sei que. Uh... <laughs> e. Uh... Então, uh... não sei. Eu acho que uh... devia se chamar Pode Tudo, não podcast. Uhum. Boa. Tem uma piada, Bento? Deixa eu te falar. É... Como é que é? Um Ou então mais... FodFest. Também pode ser. O mais é. hétero do Bra podcast mais hétero do, do Brasil deu um primeiro beijo gay, né? Um, que é... um beijo interessei. <laughs> né? De interesseiro. É. Nada de gay. Vou então... te falar, é, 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 é como. A, é como a prostituição, só que falando. Um... Só que com diálogo. Só que com mais diálogo, né? Um... E no. <laughs> Realmente, olha aí, manda mais uma aí, manda só mais uma eu pra tô gente à espera finalizar eu já espero da proposta do beijo triplo aqui de 20 mil reais. Tá, galera, um, olha, vamos vamo mandar mais por mais capricha, cara. Eu sei que você pode mandar um pouco melhor do que isso, né? Você veio aqui com seu intuito escuso só de promover a tua música, tá? Mas vamos também Mas eu tô oh, louco. Oh, oh. nem isso eu vou conseguir. Que eu tô louco sem intimidação do parceiro aí, porque eu não quero que ninguém influencie ninguém no resultado final aqui. Tá bom. Rola de jogar só uma última? Podemos, Tony. O Tony ah, vai decidir última isso. última mesmo, cara. Pô, Pior que tá sem notícia. Essa semana aí foi, foi bem... Foi Caramba. Olha o Bento tá entrando no Facebook aí. É, tem que entrar no Facebook porque aqui tá difícil, aqui. cara. Vou achar uma aqui pra gente aqui, ó. É. Vou achar uma boa aqui, hein. Uma boa? Eu sempre tenho aqui, é... um é bem para Bento... pra mim? Ó, eu não vamos sei. Lá, eu não sei, lá. sei lá. se Pera o, aí, o, ah. o público tá dizendo que você tá meio desesperado porque você perdeu e você quer soltar uma nova. Eu não perdi ainda, né. O é, que você que acha? Peraí, rapidinho. Eu fui que desesperado. Ele ali. Do... Eu fui pior é. do que o Edson. É... Não sei, não sei. Hum, melhor <laughs> essa, não, vai. espera aí. Ela tá pintando uma barriga no programa. Tá Não é a minha, não. Pera aí Vamos lá. Pera aí, espera peraí, aí. Pera aí. Hum, porra, só tem notícia que Enquanto não tem. Enquanto ele procura, eu, eu mostro que eu tenho samba no pé. Boa, Edson. Ah, Entretenimento. isso aí. 100%. Aí, ó, PT acredita que onda democrática vai alavancar a candidatura de Lula. <laughs> eu vou te falar, essa é. A onda democrática deve ser aquelas ondas que rolam na lagoa Rodrigo de Freitas, né? É que é? Cuja água é poluidíssima e as ondas não passam de 30 centímetros. Aí tu achou rapidinho uma piada pra fazer, né? Eu acho, assim. Eu, queria... eu acho que o Bento foi tendencioso nessa última notícia <laughs> e. Vocês não podem considerar ela para votar. Qual foi a melhor piada? Você quer fazer uma piada com isso? Eu nem me lembro qual era a notícia. Era uma coisa sobre Lula, né? Ah, Lula, Lula acredita que onda democrática vai alavancar a candidatura de, de Lula, né? Isso aí. É pior do que a onda que a gente está vivendo agora, ah, que é a onda não, que odeia é. animais. Que ridículo. E odeia a Amazônia, que que né? Que ridículo. E, odeia, Totalmente e quer, descolado e quer que realidade. o mundo esteja armado descolado é. na realidade. Mas tudo bem, a gente ainda vive numa democracia e a gente deve, não deve maltratar as pessoas uh, que falam coisas que não têm a ver com a realidade. Tá Pô, bom, então ó. vou mandar outra. Não, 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 não. Bento, já foi, já foi. Eu acho que todo mundo foi muito elegante até esse momento, Bento, não tanto. Começa a votação, Antônio. Quem ganhou o monólogo. E vamos rodar essa vinheta. Isso aí. E aí Show. É, todo mundo foi embora enquanto teve a apuração dos votos. Vocês gostaram do monólogo de hoje, cara? Eu acho que foi bem especial. Posso dizer que foi um dos melhores monólogos até aqui. O que, que você achou, Tony? Achei bom, muito bom, foi divertido. É? Quem que você votaria aí? Eu sei que a gente é imparcial aqui, mas. É, eu acho que, que meio que deu empate, viu? Em alguns é? foi, foi o Bento mandou melhor, em outros, o, Cê... o Edson mandou melhor. Você colocou a enquete aí pro pessoal? Tô colocando agora. Bom, a gente hein? vai ver quem ganhou até o fim do programa aí. É isso. isso Sejam bem-vindos ao P... Pix Show, cara. PT Show. A gente vai ler muitos Pix aqui nesse programa com o nosso convidado. Edson, finalmente ele trouxe aqui uma mala, mais uma mochila e mais um monte de coisa que eu. Oh, tem uma pasta cheia de. Ele vai cantar quantas músicas aqui ele Na trouxe verdade, uma pasta. Eu não entendi. Na verdade, ele trouxe todas as malas e toda a bagagem que ele levou lá pra casa, ele trouxe para cá. É? É. Isso foi a mala e a mochila dele. Ele trouxe, ele trouxe tudo pra cá. Eu também não entendi porquê, mas. O tá. cara não vai embora, ele vai voltar lá pra casa, ele vai dormir lá. Você, você quer realmente morar com o Edson? Cara? Ah, eu moraria por um tempo. Acho que é facilitar aqui no programa. É. Eu acho assim: não é um repelente de, de pessoas, de, de mulheres de pessoas, entendeu? Então, é... Mulheres e pessoas. É, eu acho que a gente ia se dar bem, que a gente se dá bem até, né? Tá bom. Convivendo uh... por um tempo, pelo menos. Antes, né? antes do. Cada um no seu espaço, né? Edson, muito massa aí que, que você está. Você acha que oh. que é Pode... quarto. Pode né? puxar o microfone para baixo de novo. Ó, oh, Edson. Edson, vai descer o nível do programa agora, tá? Boa piada. Só oh. Edson, muito obrigado por estar aqui, Pô, finalmente. A vocês, cara. O público vai queria muito, mesmo, o Público vai queria muito que você tivesse aqui, finalmente tá você está. Era assim que você imaginava, que era o Ben? Mais ou menos, mais ou menos. É. é você acompanha não, não... a gente, você vê. Cara, eu, eu vejo tipo assim, 10% que vocês fazem. 10% tá bom, né? Fez 200 programas já? Nossa, 200 já, cara? Então, acho que não, não que, né? Cara, acho que... 160, Conta... né? Não, contando o ah, Pix não. Show, uns 200. Mas quando eu, quando eu afasto assim, sai bem a minha voz. Tem um voz. presente para o. Oh, Ó, oh, Edson. Tônia. Quando eu afasto assim, sai bem a minha voz? Tá bem, assim? Tá boa, tá boa. Assim? Oh, muito obrigado, ah. Jess. Tem um presente para você obrigado, aqui, Edson. Obrigado, querido. Da nossa patrocinadora Insider. Oh, obrigado. A camisinha é do tamanho do meu. Olha. <laughs> <laughs> Maneiro. Maneiro mesmo. Ah. E olha, o meu pinto é insider também. Tô brincando. Agora sério, pô, muito legal. Essa marca tá super prestigiada, super prestigiosa. É, deixa eu ver. Não se recebe presente sem abrir, né? Show. Pô. <laughs> é, é... Deixa eu ver. Abre aí. Espero que você goste, né? Use, goste, tá. né? Agora, agora, o Edson tá lá no Instagram também, quem quiser seguir. Ah, ele, ele começou a me ajudar, inclusive, peguei ele postando os negócios totalmente melosos que jamais eu postaria, tipo, oh, umas mano. coisas como antene se no bem e todo o seu dia será doce". Oh. Mas coisas assim Mas eu totalmente, tava na estava Pô, Você sabe que eu o Bento tá cuidando favor, do Instagram Bento. do Edson por um tempo aí. Até... Só porque eu tava pegando das tuas fotos, né? Aquelas Pô, que legal isso aqui. Deixa eu ver. Porra, estão uh, me dando espelhinhos. Eu tô me sentindo como um índio recebendo espelhinhos de tô navegante. Etiqueta, tá? Cara. Tô brincando. Ah, só uma coisa. Ah, Olha, oh, tá. é legal mesmo, cara. Porra, e uma cor que eu adoro, que é... Preta. Não, isso aqui é azul marinho, né? Eu acho que é preto. Cara, na boa que é azul marinho. Eu não sei, pode ser que a seja. a cor da tua camisa, pô, é preto, né? Cara, azul marinho ah. ou preto, é, que seja, ela é bem bonita. E dá para ver, eu já vi vocês anunciando que é um tecido que... Tecnológico. Que não é... Não precisa passar tanto. Não precisa passar e que tem a ver com a transpiração, de não ficar empapado com a transpiração. Ou seja, que propicia um... Uh, um ajuste térmico melhor. ajuste ambiente, térmico e, e, tipo assim. Um, não embola com tanta facilidade. A coisa não empapa, né? Assim, é, boa. não empapa tanto. É, Edson, deixa eu ó, eu vou falar algumas coisas que o Edson vai cantar pra gente hoje. Apesar é, de que. Dá uma palinha. No carro eu fiquei sabendo que ele foi proibido de cantar em alguns lugares também. Ah, é. Então, não Fora. sei se é uma boa ideia ele cantar aqui. É uma história da aí de namorada Nossa, o, o Bento tinha usado. Ele foi de abusar ela sexualmente, <laughs> tá, num dos shows, e aí ele foi vetado de aparecer lá de novo. Foi basicamente isso, né? A mulher viu você no banheiro com ela, ela tava bêbada, é só ela fazer a matemática, né? O que que tava acontecendo ali? Não foi. <laughs> o negócio é o seguinte, eu tava fazendo um show no Jockey Club, uh, um lugar bem chique e lindo, né? Porque do Jockey Club você vê... Ah, toda a floresta de Tijuca o um, um corcovado né aquele maciço lindo né? ou seja E aí aí o todo o Joaquim de São Paulo é lindo também mas ou seja o nosso é deslumbrante que é cercado de um negócio estonteante uma natureza maravilhosa e eu só sei que eu estava lá e o pessoal gostou muito do do primeiro show e falou... na é show, era esquema à noite, que eu gosto muito de fazer. Gosto de fazer show, mas gosto de fazer esquema à noite. Três sets é, de 50 minutos, para por 10 minutos, tá entendendo? Pessoas muitas ouvindo, é, pessoas, algumas conversando baixinho, e tudo, não tem problema. O que interessa é que eu tô exercendo a coisa de cantar, que eu ofereço a Deus sempre, e hum, nutre meu bolso e meu espírito, muito mais o meu espírito do que o meu bolso. Ah, espero que isso mude. Ah, mas ah, tava lá, e aí... Acabou o primeiro show, falaram: vocês podem voltar e fazer toda sexta uh, até janeiro, final de janeiro? Era, era no início de, fevereiro, de, de dezembro. Isso. Parte para a Aí falei: Óbvio que, poder, da, óbvio da, que da podemos, da óbvio que podemos. Aí a ex-namorada dele soube, uma japonesinha super bonita, inteligente, que morava lá perto, no Leblon, soube e falou: ah, Eu vou querer ir, cara, eu vou querer. Eu falei: Lógico, vai. No quarto show, no quinto show, e estava tudo transcorrendo super bem, ela foi. E encontrou, se encontrou com uma amiga minha que foi a muitos shows meus, que se chama Celine, com quem eu falei hoje, tá vendo, no carro, que ela viu no insta insta Instagram que eu ia Grande estar abraço, aqui. Grande abraço, Celine. Celine, é uma amiga também querida, família é, que eu conheço também é querida. E a Celine gosta muito de, de vida Noturna, é engraçada, é inteligente. Muito diferente de mim, não acredito em Deus, mas eu não, não, não me relaciono só. Não estabeleço pontes relacionais só com quem é muito parecido comigo. Tá vendo? Óbvio que quem é muito parecido é mais fácil, mas ela é muito querida e a muitos shows meus. E ela foi nesse a todos, a todos os cinco. E que, que só não foram mais shows porque a ex-namorada dele, querida e muito bonita, chegou lá. E aí eu falei: você quer se sentar com a Celine ali, que é uma amiga minha? Ela, ah, quero, quero, a Celine. Apresentei. No primeiro set de 50 minutos, acabado, eu fui vê-las, elas estavam altinhas, com champanhe, tinham beliscado alguma coisa. No segundo set, elas estavam bêbadas mesmo. Tá entendendo? Elas devem ter pegado, assim, duas garrafas de champanhe cada uma, uma coisa assim. Aí a, a menina, aqui aqui Ki, aqui Kiki, porra, a Kiki. A Kiki falou assim: Edson, você me ajuda aí no banheiro, porque. Porque eu tô muito tonta, cara. Eu tô com vontade de vomitar. Eu Falei, cara, eu não posso demorar porque eu tenho que voltar para fazer o último set, mas eu vou. Fui, bicho. Ela entrou, uh, se ajoelhou no reservado lá e falou: ai, Edson, porra, eu não quero vomitar, não quero vomitar, que merda, vomitar. Falei, aí eu falei assim: não tinha ninguém no banheiro, a uh, uh, feminina, né? Aí eu falei assim, cara, eu se fosse você, vomitava agora, não fique com vergonha, é chato pra caramba. Mas numa situação como essa, da rainha da Holanda ao mendigo da Lapa, todos devem fazer a mesma coisa: bote o dedo na garganta e vomite. Tá vendo? Ah, aí ela falou, não, é verdade, eu vou fazer isso. Nisso, quando ela falou, eu vou fazer isso. Ela começou a vomitar e saiu como um foguete, uma mulher com o cabelo todo puxado, super bem vestida, olhou para mim e falou: "Isso não vai ficar assim, isso não vai ficar assim". Aí eu falei: "Isso não vai ficar assim o quê? Você entrou no banheiro feminino, ou seja, eu por ter falado estando à porta. Ela achou que por, por do meu, do meu uh, som da minha voz ter entrado que ela achou que eu tava lá dentro. E a mulher falou: "Isso não vai ficar assim, isso não vai ficar assim". Eu falei: "Ih, rapaz. No outro dia me ligaram para falar. A mulher, eu descobri que era mulher do vice-presidente, uma coisa assim de lá. No outro dia, é, não vamos mais querer o os seu os seus show, Infelizmente. Ai. Ou seja, coisas da vida, é isso. <laughs> Se aqui tiver olhando ouvindo isso, ela é querida, não deixei de gostar dela, mas foi foda aquilo. Foi horrível aquilo. É, eu vou te falar. A Celine sabe dessas, dessa, dessa história. Você é uma, uma coisa que as pessoas têm curiosidade de saber. <coughs> É que você conviveu muito com o meu pai, né? Também, né? Além era de muito mim. Muito, não. Mas a gente não era íntimo, né? Mas eu conversava, às vezes, com ele. Vi você falando que o seu pai me achava chato. Tá entendendo? Tá assistindo bastante, então, ah, né? Eu via. É. Peraí, aí, e uh, ele podia até me achar chato, eu não sabia disso. Ah, mas vamos brindar. Mas aqui. Eu, eu nunca fiquei forçando a barra com teu pai para me fazer íntimo dele, cara. Mas sabe Jamais. o, que, que, sabe o que, que eu acho que não. acontecia não. nesse O brinde vai Caramba. ser o quê? Cara, a vida, ao, ao podcast, a, a nós, a, ao Benhur, a nós, a, a vida, ao amor, a, a alegria de viver, ao bom humor e também a, a... ao futuro, né? Ao futuro, yes. ao futuro, ao nosso futuro. De todos que estão nos bastidores também. Todos os futuros. Falei que ia ter champanhe. Quando o Edson viesse aqui, temos champanhe. I got no kick from Mas Sabe o que, que, é... que, que eu acho que, que era o lance? Eu acho que meu pai tinha um pouco de raiva, porque ele achava que você era meio que um substituto. Mas paterno eu, né? mas eu, de, de forma muito leve eu fui um pouquinho isso um substituto paterno ah sem sim, de, de forma muito leve que eu falo é sem arquitetar nada eu vou ser mas é, eu me peguei pensando cara eu sou um, como um irmão mais velho ele não, não tem um irmão mais novo que eu sou caçula, e ele não tem um irmão mais velho então é e ele eu, eu, eu realmente eu entrei num vácuo de atenção, porque o pai dele era muito devotado ao fazer literário e, uh, e tinha problemas com álcool. Tá entendendo? Então não dava tanto. E era uma pessoa boníssima, gente boa pra caramba, inteligente, engraçado. Uh, mas, uh, ou seja, ele ficava muito encastelado no segundo andar da cobertura, entendeu? Com ele com a Merenice, que estudava muito também. O bem morava. Então, numa ele na cobertura? Moravam cobertura. Ah. Né? Leblon no Leblon, um, um duplex. Okay. que ele falou que ele teve uma infância difícil aqui uma vez, não infância na ilha, né? Quando eu morava e na Itaparica, ilha né? é, na ilha de Taparica, eu não morava numa, eu morei nove anos numa ilha é. e aí eu morei um tempo nessa cobertura do Leblon, né? Hum, que era do Caetano Veloso, era é ex, não, ex do Caetano Veloso que tu adora, né? Não adoro, respeito <laughs> muito, conheço o filho dele, Ozeca. Ah... Uh, tive uma vez na casa do Caetano o Zeca duas vezes o Zeca me levou com uns amigos a gente rolou uh, um, o Zeca dedilhando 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 um, no violão uma música que ele até gravou linda que ele compôs tá entendendo mas não conheço o Caetano agora. O Caetano, indubitavelmente, não interessa se ele gosta de Lula ou não. Eu, eu tem que separar as coisas, meu querido. Se tivesse... Ca cara, tem muitas músicas lindas, é talentoso pra caramba. Se tivesse que escolher não. entre Caetano Veloso e De Volta pro Futuro, qual que você acha que é melhor? <laughs> Como é que é o negócio, cara? Entre o filme De Volta pro Futuro e o cantor Caetano Veloso. Caramba, eu, eu ficaria com o Caetano Veloso, na boa, cara. Tá vendo só, pessoal? É, já falaram que eu tenho cabelo de, de volta pro futuro também. Hum. Ou seja. É... <laughs> do Dr. Brown, às vezes. Cara. É, exatamente. do Dr. De de volta. Não, é, Mas eu, também eu... já falando que você parecem parece com o Caetano Veloso. Mas né? assim. Hum, não. Não. Já falaram. Cara, Desculpa, o Edson cara. tem uma cara de super esquerdista do Leblon, ah, parecido não. com o Caetano Veloso. Eu ouvi um comentário aqui. Não, Bem, Ó, Edson. Muita Oscar. gente acha você muito parecido com o Bento quando o Bento descobriu isso ele ficou perplexo muito parecido com vocês acham que vocês não têm nada a ver mas como Cara, assim do jeito de... O jeito de falar Involun... o jeito de involuntariamente eu posso ter às vezes pegado um pouco do maneirismo maníaco de você falar às vezes entendeu Numa... maníaco pô. é num fluxo meio maníaco de verborragia, onde pode ter uma bomba explodindo que você ainda vai Continuar uma história <laughs> e também na livre associação de exemplos que fantasiosos ideia, é para reforçar um ponto ou para tipo se fazer entender usar o, o artifício do exemplo. Você tira um exemplo, você dá um exemplo parecido, sim, sim, para a... se chama analogia. <risos> <risos> é exatamente, cara. E às vezes eu faço analogias com coisas que uh, não são tão usuais. Analogias não muito usuais para. Explicar uma coisa séria ou não, que tem uma certa seriedade, mas de forma engraçada, com, com um molho. Tá então, qual é o problema disso? Nenhum. Mas ah, eu só sei que esse negócio da, do pai dele e tudo, ele, o pai dele ficava muito devotado a estudos, a, a escrever as crônicas, a, os, os romances. Talvez o pai dele, eu tenho uma mini teoria, não me detive nisso. Mas talvez. Eu, eu, o pai dele tinha carinho por mim, eu tenho certeza. Porque a gente nota que a pessoa. O, o João Baldo não precisava fingir. O Bento é. falou que não ah, tinha, várias vezes. Tá, mas não tem problema. Mas não. ele eu chegava, ele sempre fazia questão de falar comigo, falava. Não é aquela pessoa que dava as costas e saía, tá? Ah, e um dia, eu comentei com, com o Bento. Um dia, ah, eu cheguei na sala e falei uma coisa para ele. Uh, eu acho que eu já conheci o Bento há uns três anos, quatro. E eu notava que o Bento ficava muito sozinho ali, cara. É, é Muito largado. E eu falei um dia para ele algo parecido com, com isso que eu vou falar. Oi, João. Pô, eu, eu acabo que eu tenho. A, acabou que eu arrumei um irmão mais novo. Tá a gente vive um na casa do outro e tudo. É, vendo filmes e. Ou seja. Uh, uh, também ajudei ele a fazer o libreto de um de uma ópera, de ópera não, de uma de um show que rolou num teatro em Copacabana, uh, que era o Coroa e a Gatinha, uma um teatro revista Uh, que tinha 20 marchinhas, que era um enredo bem canalha, o coroa e a gatinha, era um cara que saía para pegar a mulher na, na Bahia. <laughs> tá calma aí, calma uh, aí. aí. O Bento escreveu aí, isso? A gente, o Bento foi contratado para ilustrar, que o Bento desenha para caramba, ah. para ilustrar, e o Bento me subcontratou para, obviamente para a gente se divertir também, eu, eu desenho você imagina o enquadramento e o que vai rolar, como tá. vai rolar a composição da cena, tá. Tá entendendo? qual é o enquadramento e que plano que é, Sei que lá. E a gente ficou lá e ficou legal pra caramba. E. Uh, por que eu tô falando isso? Tava falando que você falou pro meu pai uma vez na sala. Ah, tá, aula. é verdade. Ele era... E aí eu falei, pô, oh, João, eu arrumei um um irmão mais novo mesmo e ele e um irmão mais velho. E, uh, e eu falei assim: e eu sei que você fica muito sozinho aí, não sei que lá. Pode deixar que eu tô de, de, de olho no seu filho, tá entendendo? Uh, tentando aí. Uh, eu sei que eu não tenho a idade dele, não quero fingir que eu tenho, tá hum. eu, eu sei que existe essa grande diferença de idade, eu acho que isso é positivo, tá entendendo? E isso é muito bom pra mim, eu tenho certeza que é bom pra ele. Ele falou assim: ah, vai é isso aí, meu filho, é isso aí com aquele vozeirão dele. É isso aí, isso é muito bom. Muito obrigado, Edson, muito obrigado. A família agradece. Família, Bento, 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 é um vozeirão que teu pai tinha. Bento, bem! É, como, como que Porra, o João Baldo é que... era coberto na época que vocês conviviam? Chato, né? Cara, é... Era meio chato, cara. Ah. O jeito dele, ele achava que ele estava sendo, acho que, é... construtivo. Mas ele tinha vários demônios dele. Cara, né? ele era. Uma, não, não posso era culpar. Não, assim. não dá para culpar. Mas ele era uma pessoa muito complexa mesmo não. e é, uma pessoa de certa forma meio geniosa um pouco, entendeu? mas a a pessoa que se atrapalhou muito com o vício do álcool né? isso atrapalha a pessoa imagino, ele... demorou pra você imagina demorou para descobrir que o Bento era filho dele ou não que o Bento era filho dele ah. não, a vocês primeira... se na locadora, não a né? primeira vez que eu que eu encontrei com o Bento e a segunda vez não mas na terceira vez ou quarta eu já soube que era mas imagina ele gente... te contou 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 que ele falou que ele fazia não, isso não contou nada, porque eu li é. na terceira vez ou segunda vez, não segunda, não, eu tenho certeza que segunda, não, mas se eu me lembro, mas terceira ou quarta vez que a gente se encontrou, tipo, em uma semana, eu ia lá cinco vezes por semana, sei lá, quando é, é, para conversar ou, ou para alugar vídeo ou para os dois, né? As duas coisas. E aí, a primeira vez que eu encontrei, ele eu comecei a falar umas coisas, ele riu e, e também falou umas coisas, e aí mostrou o desenho que ele fez. Eu falei, cara, que barato, não sei o quê. E uh, na segunda vez também, mas na terceira ou quarta eu já tinha lido no jornal que eles tinham voltado de Berlim. Entendeu? E aí eu vi, ah, o Bento, o Bento, é o Bento então. Ah, tá entendendo? É o Bento pela é. É. notícia, então. É. Que doido. É, e você é. era fã do João Paulo já? Eu nunca fui fã dele mas ele é? indiscutivelmente é um então, escritor, então, você já tinha lido as coisas muito acima né? da, da média né muito ah. então, você já tinha lido antes de conhecer o Bento já já tinha lido a ah, é, qual é o nome mesmo do livro é, Puta, não, não brasileiro li... em Berlim o povo brasileiro exatamente o brasileiro em Berlim das crônicas eu li ouvi é, o povo brasileiro eu não li todo É um livro que é uma obra realmente é o mais é, assim de peso dele, né? <laughs> Qual foi o li? Ah, que era Os Budas de todos eu li. Vi um da Gaivota, que é mais pro final da vida dele. É, sim, o ah, Albatroz Azul. Ah, não, o Sorriso Lagarto. Sorriso Lagarto. Que virou... A novela. Minissérie, é, né? Série? Minissérie. Minissérie. É. Mas é, ele era maneiro, mas... Mas é, é isso. Então, o Bento virou um brother mesmo, assim. E... <coughs> é, uma vez eu... É, Pedir dinheiro, um mano. Antes das, vamos, daqui a pouco, vamos cantar uma musiquinha. responder uma pergunta e yeah. é, mas lembra daquela vez que eu pedi para você o dinheiro emprestado para comprar uma droga na cruzada na, na, <laughs> na cruzada, ah, só São uma Sobate, coisinha então. que fique bem claro: eu não foi através de mim que o Bento começou a fumar maconha, e não foi mesmo, e nem cigarro. Tá? Porque na época que eu conheci o Bento, Mas ele não fuma fumava cigarro? maconha nem cigarro. Só que eu fumava cigarro e fumava dois maços por dia. Poucos anos depois eu consegui largar, fumava dois maços por dia né? e cantava. Ou seja, era tudo, todas as roupas furadas, lençol furado, era um horror, cara. E aí eu me lembro que eu fumava no quarto dele e esses gente de escanzinho... É, sabe o que ele fazia, cara? O cinzeiro cheio, ele tacava pela janela, cara. Eu falei, cara, que isso, cara, eu não faz isso. Eu comecei a civilizar o Bento ali, explicando. Não faz isso, Isso faz cara. muito tempo atrás. Qual foi aquela muito, história horrorosa que você sempre 14 fala? 14 anos, 15, sei lá. Que você sempre fala? Que você saiu lá de casa e eu tava muito derrotado. E aí você falou que eu não queria dormir, que eu falei pra você. Ah, não, cara, né? Realmente. Bento, o objeto, o, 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 o Bento antes da rehab dele. Ele, aí, ele realmente. Eu, eu sei que eu tive uma participação séria de, de guardião espiritual. Tive mesmo, eu tinha certeza. Eu sempre orava antes de ir e falava: Deus, permita-me que eu, que eu me divirta um pouco com o Bento, mas permita-me, sobretudo, uh, ser um fator de, uh, uh, de reflexão de possibilidade de reflexão. Uh, dele em relação ao que ele está vivendo, mas que eu não seja chato para que, que o senhor possa agir. Eu falava mais ou menos umas coisas assim. E cara, uh, eu ia me divertir tudo, mas ficava preocupado porque o Bento, bicho. Ele tava num frenesi de sexo, de, de, de tipo Kirk Douglas, né? Douglas. Ah, uh, que, que era. Douglas, Michael Douglas. Ah, é uh, tipo. que, veio, que, veio, que, veio, que veio. <laughs> Exatamente. O cara era. Se, é, virou um sexótra. Uh, exatamente. As... Não, e. Ah, não, vai, era comer, aí, comer, comer. Jogar, jogar, jogar. É, transar, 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 transar. E um dia eu saí da casa dele. Aquilo ali eu falei, cara, não, você tem que mudar, cara. E sabe a cena que eu via? Saí da casa dele, tipo. 4 e meia da manhã ele uh, e ele fumando bagulho também e aí a cena foi o seguinte cara eu tenho que ir tem que ir. não não fica mais um pouco fica mais um pouco. não cara já tô aqui há 5 horas cara não dá cara eu tenho que ir não fica mais um pouco aí eu, aí eu tava saindo olhei ele eu falei cara por que você não vai pro seu quarto dormir você vai... Não, eu vou dormir aqui, não sei aqui, na sala. Aí, pô, mas você vai dormir com essa coisa gritando na televisão? Vou... Ah, cara, ele falou uma coisa, cara, que eu me fez, deu muita preocupação mesmo, cara. Ah, mais do que eu já tinha. Ele falou assim... Ah, a minha vontade era de não dormir mais. Tá entendendo? Esse negócio de dormir não tá com nada. Tá entendendo? Aí, por que, que eu tenho que dormir? Eu quero jogar. E vai... Falei, cara, na boa, um dia você vai refletir sobre isso. Eu vou, eu vou voltar a casa. Carga sobre isso, porque isso é grave, hein, meu querido. Você está viciado. Eu falava assim às vezes para ele, não sempre, porque quando você martela demais, não surge efeito, entendeu? Ah, e às vezes eu falava, uma, no auge do sucesso dele. Sendo reconhecido na rua, eu falava, cara, lembre-se sempre do seguinte, meu querido: eu sou um irmão seu, não sou seu fãzinho. Eu, obviamente, vou curtir, você esse... lá Mas, cara, nunca eu vou estar assim como um fanzoca um coleguinha, entendeu, bicho? Então a. Você falou também uma história de eu com uma mulher que me pediu um autógrafo, uma foto no supermercado. Não, mas aí depois disso, é, é, não, me não, eu tava lá no, no Tali Capixaba, no Leblon, uma, uma, uma tipo, de, uma mistura de Deli, delicatessen, com, com assugzinho que eles mantiveram, e lá tem um complexo de salas com onde você come, você vai lá, a gente Sim. vai, vai ver. Estaremos no Rio de Janeiro no fim do mês, então, todos nós. Nossa. Então. E aí estávamos lá, ele foi comprar um pão lá, e eu às vezes comprava lá. Ou seja, E ele na fila e vem uma mulher e falou, você não é o X? Falou um nome errado, né? Confundiu ele com alguém. O que, que eu fiz? Eu não, é ele... disso. não, minha senhora, eu não sou esse cara, não. A din... Será que foi assim, Miade, né? Aí eu falei, pô, Bento, na boa, é meio chato isso, mas pô, destratou a mulher, cara. Não. não, mas pior que isso, cara, é. foi um dia que eu tava com a mãe do filho dele. É. A Lilia, <laughs> aí o Bento, a Lilia, o, o, nos primeiros dias do filho uh, dele, eu adoro criança, cara, eu ajudei uhum. a criar meus sobrinhos, uh, alguns deles andaram pela primeira vez comigo, tipo assim, anda pro papai, anda pra mamãe, não, andaram pro, pro tio, andaram pro porra, então uh, eu adoro criança, é a coisa mais preciosa do mundo, e aí eu só sei que... <laughs> eu tava lá no, no começo da noite aí o Bento topa um McDonald's hoje topa não sei o que lá eu vou lá eu e compro você lembra disso foi essa história que eu já contei que todo mundo me aí eu fui, fui ajudar lá a Lili a trocar o, a, a botar água quente pro filho não sei o que lá o Gugu que vai vir já está no rio e aí eu só sei que <laughs> o Bento demorou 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 quando ele chegou cara ele chegou como nas um caras com maior teor de putidão que eu já vi na vida, bufando, soltando fogo pelo nariz. A gente. O que, que foi, Bento? Ah, não aguento mais. O que, que foi, cara? Não vai nem falar. Ah, não vai nem falar, cara. Que isso, cara? Que <laughs> que aconteceu? Toma essa, essa droga desses lanches aqui. Porcaria de povo. Eu falei, cara, que porcaria de povo. Aí que ele contou, eu entendi, até é chato mesmo, cara. Ele falou que tava cheio o McDonald's, cara. Era domingo, sete da noite. Cheio, eu entrei na fila. Atrás de mim tinha um gordo que olhou para mim, bateu nas minhas costas e falou assim: Você é o Adineiro? Não é. Aí, aí o Bento, Não, não sou. Aí ele, É sim, você é o Adineiro, sim. Você é o Adineiro, sim. Aí o Bento, Meu querido, Não sou, cara, eu não sou o Adineiro. Eu, aí, é eu tenho certeza que é aí chegou um outro cara falou ele é assim eu que é lá e aí cara o, o Bento começou a se envolver em foi volta, uma esquizofrenia foi numa... coletiva é. assim do lugar e aí todo mundo não ele tá <laughs> fingindo que ele não ele não Olha lá, o Etnê nem quer tirar foto com a gente né cara, isso foi engraçado, ele tá cara. fingindo que não é ele <laughs> aí um cara atrás de mim começou é começou assim é começou a falar cara não deixa eles fazerem isso contigo não irmão <laughs> é, aí eu caralho cara Opa. eu tô falando Obrigado, assim Adi. eu não sou cara eu não tô fingindo que eu tipo não sou para não, não falar aí eu falei assim aí eu tava tão puto no caixa que a mulher falou é você sim é você o Adne, o caixa né aí eu falei assim por que você não quer falar que eu falei cara olha aqui olha uma foto aqui do Adne. isso sou eu eu não sou esse <laughs> cara. o, o cara é que falou: que é falou. você é sem você barba. <laughs> é você sem barba. eu falei, ah, cara, não sou um eu, pesadelo, não sou cara. eu, um pesadelo. Aí é. A mulher. Aí passou um tempo eu esperando ainda, uma comoção na fila chata. Aí a mulher veio com o um lanche e aí falou, desculpa, cara. Quando eu achei que já tinha terminado, mas aí, desculpa, mas. Todo, todo mundo falando aqui, você que é o Adne mesmo? Aí o caralho, <laughs> é. cara, não, nossa. Você falou que o caixa, a caixa, uma caixa é, gorda é, também, todo falou. mundo todo mundo. É, ou seja, parecia hum, uma histeria coletiva que todo mundo embarcou, assim, louca. É, entendeu? contaminou todo mundo. Foi e não adiantava nesse momento nada que eu falasse. Eu já, e na época eu já tava puto, né? Que tinha acabado, a gente tinha acabado de acabar a TV. Uhum. E aí eu tinha, falava, é? É, fazia pouco tempo. E aí todo mundo. Confundi a tua, né? Foi estranho para você quando o Bento começou a ficar famoso, porque vocês são amigos de antes. Sim, lógico. Mas... Ele mudou muito? Nada. É? Nada. <laughs> pra mim, não. Comigo não, mas já. Ah... Eu acho que eu... Não, ele ficou Ó, mais a. Os brinquedos, eu, eu, às vezes. Eu, eu... Eu... Ah, não. Mudou muito nesse sentido. Ele tô... eu... autonomia para comprar. Eu tô sentindo brinquedos. que o Bento fez um coach aqui no Edson pra ele não contar alguns detalhes. Oh. Não, é? eu não, fiz <laughs> posto, não, não fez nenhum post. Não, mas é eu... tipo assim: uma, uma vez eu acusei. Eu tive que me submeter a uma sessão de hipnose para apagar arquivos da minha mente para é. entrar no. no então, mas já. Isso... Ele, ele... Uma vez eu acusei você e a, uma garota que eu usei, a Lin, de terem roubado é Lin, um boneco. Lin, um Lin, boneco Lin, meu, do poderoso chefão. <laughs> Tô lá em casa, vou na casa do Bento, a Lin vai, a gente ri, conversa, vê filme, lá, e aí simplesmente uma ligação. Oi, você não pegou um boneco aqui em casa, não? Que eu já perguntei pra Lin, eu falei: ah, cara, na boa. Mano. É porque, mas depois eu achei, até peço de Você roubaria cara. um boneco do Poderoso Chefão? Roubar um boneco? Cara? Não, tô falando, você queria ter um boneco do Poderoso Chefão? Cara, ele me deu um boneco lindo que depois eu dei para os atendentes de uma loja de suco. Depois de ficar uns três anos, uns três anos eu fiquei. Qual boneco que era? Ah, um do, do Arnold Schwarzenegger, com jaqueta de couro. Lindo, cara, desse tamanho aqui. Você deu pros atendentes de uma loja de suco? porra, cara. Eu fiquei três anos com ele, eu tirei mil fotos com ele, tem todo tudo guardado. Pra que eu vou querer um, um boneco, cara? É, <laughs> ah, mas ele praticamente empurrou o boneco. É, ele me deu vários bonecos, cara. Eu bem ele chegava do, do depois do furo do MTV. Aí geralmente, não tô 100% das vezes, mas sei lá, 80% das vezes ele ligava e aí tá fazendo alguma coisa. Eu vou chegar às 10. Uh, tal tá, tá para comer alguma coisa fora. Ou a gente pede lá, sim. Cara, 90% das vezes, se não quase 100, ele vinha com muitos brinquedos, cara. Ele vinha assim. <laughs> Porra, ele vinha assim com caixas de um metro de altura, tá de um metro e vinte de altura, cara. E com caixinhas menores e sacolas. Eu falei, caralho, cara, era, era curioso. E ele falava assim: ah, acho que eu estou exagerando, não é? Eu falei, cara, na boa, eu acho. Mas você não está roubando o dinheiro, você é aficionado por essa, esse universo. Eu acho exagerado, cara. Mas você tem que ver com você, com a sua consciência e com o seu bolso. Tá vendo? Aí. Eu falava que achava exagerado, mas óbvio que eu sou curioso e eu gosto desse universo também. E ficava encantado dele abrindo ali, sem a mínima vontade de temas. Pô, deixa eu ver. Ih, <laughs> que barato, cara, que lindo. Eu curtia uhum. também, né? gosto é, eu curtia, porque eu não, teve, não teve nenhum momento que você achou que era demais? Teve que ele um martelo do Thor, pesadíssimo, imenso. Esse aqui? Aquele, cara. <risos> <risos> que isso, cara? Olha <laughs> Cara, e deixa eu falar, vamos cantar uma musiquinha, vai. <laughs> vamos, vamos cantar as músicas. Vamos, qual qual é que você quer, quer cantar vai. primeiro, Edson? Depois a gente responde alguma pergunta. Só é uma melhor. coisa, o Yuri ou o... o Tony. É, põe, põe o, o Tony fone Tony pra você pode escutar. Aí pra eu falar. Tem que colocar o fone aqui também. Ah, eu sei disso. Não, não, não mas ouvindo. tudo bem, o Yuri, o Tony, diga lá. Só uma coisa, você, a Lavinha Rosa rola? Lavinha Rosa rola. Ah, legal. Tá. Bem, olha, gente, a gente uh, com problemas de direitos autorais, uh, eu tinha primeiramente uh, marcado um repertório. Não é exatamente um show. É uh, uma coisa de contraída, um repertório bem variado, com coisas de agora, coisas de rock, jazz uh, e outros estilos, MPB. E uh, Baião, mas são coisas muitas das quais é, não caíram em domínio público ainda. Então, para o lance do robô uh, não desmonetizar, a gente vai fazer com um acompanhamento instrumental uh, coisas que né, uh, não tem direitos autorais. E é... eu vou fazer a capela, umas poucas coisas. Uh, Rosa rola também? Uh, não, Rosa não vai rolar hoje, não. Tudo bem. Ó, hoje, o que eu preparei aqui ó, é o último desejo, Noel Rosa não Ne regreto real Não Je que eu fiz uma, uma, uma versão aqui, é, eu, essa aqui eu até separei aqui para tocar ao vivo, porque eu fiz uma versão baseada na sua versão, que você fez uma versão muito bonita, né, deu uma ambiência bem interessante. Eu é, eu mandei, mandei um para ele umas gravações minhas é. dessas músicas para ele dar uma sacada, né? É. Aí eu, eu criei, eu trouxe um, uma, uma versão meio com com um blusinho de meio cowboy, <laughs> meio, meio de velho oeste, que ficou interessante. interessante okay? Eu tá. quero ver como é que vai ser a sua reação para isso também. Pô, interessante. Eu acho que vai ser legal. Cara. Ah. Ah, e meu barracão também não uhum. Rose, Rose, Rose. Rose. é rosa. Né? E Lavinha Rosa. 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 Lavinha Rosa. Isso. Ah, então, vamos começar com Lavinha Rosa. Tá. Ah. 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 C'est oh, très é de... Trabi. Boa. Bentos, quer introduzir o grande cantor Edson, seu amigo? Claro, cara. Vamos aqui, essa noite de música especial, né mesmo? Isso aí. É Nos arranjos aqui, tô Obrigado, Lach. meu Deus. É isso aí. Valeu. Lembrando que Deus não tem a ver com essa apresentação hoje, tá? Tem tudo a ver. <laughs> ah, mas a, a, não exatamente a, alguma <laughs> religião específica, mas Deus tem a ver, sim. Hum. Ah... E aqui vamos com as vozes, né? E os arranjos de Tony La a voz do grande Edson Vaz, né? Hum. Que vai agradecer. Eu vocês. não ouvi o, a base instrumental que ele gravou, uh, portanto uh, estou na corda bamba sem o mínimo medo de ser feliz. ou oh, já, já não, dá de, ser de infeliz, já não nem dá medo uma de nada, desculpa né? prévia não, cara. Ah, tá, isso tá. é uma coisinha. Vamos lá. Eu estou realmente rouco. Ah, não é isso, vai, faria, chega, cara. Vai, ser o que dá, eu der para ser. Você tá num show, você fala isso antes? Você vai num show você num fala, não oi galera, um eu tô um pouco rouco. <laughs> não, não, não faria show Você assim. tá marcado, você acha que é assim? Eu tá não marcado faria... numa cidade. Oh, você não ia falar que tava rouco? Eu tô, <laughs> desculpa, Edson. Eu tenho que concordar ah? com o Dentro. Você tem que tratar ah. isso como um show qualquer. Você não vai chegar e dar uma desculpa prévia. Dá o seu melhor, depois... Eu não estou dando desculpa nenhuma. Ah. Eu estou falando um fato. Se tá, acontecer... Que não me impossibilita não. de cantar. Mas que... Eu já passei a uma música das, das que eu passei, uma só. É. Eu vi que, pô, tá comprometido, não tá bonito e às vezes rateia. Mas, cara, eu tô fazendo isso num clima super descontraído, sem me cobrar praticamente nada. Isso, porque eu tô bom pra tá? se divertir. Tá Vá bom, aí. então, senhoras e senhores, Edson. Hum. Depois no meu Instagram vocês veem essas músicas eu cantando elas sem roquedão, tá? No meu Instagram vai estar tá, a partir de amanhã. Ed Weiss. Uh, você vai, vai estar lá as coisas. Boa. É? Então é isso, tá? Senhoras então, e senhores, Edson. Edson. Mm. Des mm. yeux qui font baisser le mien. Mm. un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà le portrait sans mm. retouche. De la femme à qui j'appartiens. Mm. Quand. Mm. Elle me prend dans ses bras, elle me parle tout bas, je vois la vie en rose. Elle me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Elle est entrée dans mon cœur, une part du bonheur dont je connais la cause. C'est elle pour moi, moi pour elle dans la vie. Elle me l'a dit, me la jouer pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Des nuits d'amour à plus finir, un grand bonheur qui prend sa place, des ennuis. Des chagrins s'effacent, heureux, heureux à mourir. Quand elle me prend dans ses bras, elle me parle tout bas, je vois la vie en rose. Elle me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Elle est entrée dans mon cœur, une part de bonheur dont je connais la cause. C'est elle pour moi, moi pour elle dans la vie. Elle me l'a dit, me l'a joué pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Já custou baguete. Valeu. Valeu. Demais, Edson. Se la Virtu, c'est Bortois. É, c'est de... é uma música ah. abortista. se Bortois, exatamente. <laughs> para de querer roubar. Fala disso, diabo. O eco, o eco. Exatamente, galera. Oh. C'est é... Para de querer roubar o spotlight do seu amigo. Ele foi acabou de possível. cantar, só deixa ele cantar. Eu só fui in, é, inebriado pela ah, energia. Pegou é a energia maravilha. linda, Entendi. né? É É isso aí. Tá bom. É bom? Qual que faz pra te contratar pra show, Edson? Se o pessoal quiser. Se você quiser me contratar para show, tenho. Para show, é ótimo, pa show. Uh, tenho o meu Instagram, é É D D -I E. É, eu botei, na verdade, eu botei para os seus contatos para show o nosso e-mail do é, O negócio podcast, é o seguinte: vocês. As pessoas em <laughs> Contato. <risos> tá bom. A, a partir de amanhã, no máximo depois de amanhã, mas acho que amanhã, porque tem uma pessoa que está vendo isso. Eu vou passar os, as minhas músicas, muitas delas eu cantando em francês, italiano, inglês, muito mais ainda em português, que é a língua que eu mais amo, apesar de amar o inglês, que é a língua com a maior vocabulário do mundo é maravilhosa. Uh, mas o português realmente é Sim. aqui, né? Você língua fala? linda, de alta cultura também, língua que tem o ser e o estar. É difícil uma língua não tem cara. A gente sabe, é bonito ver os estrangeiros da francesa que eu já namorei. As pessoas, eu ser doente, francês não é doente, você está doente. Queria... A gente tem essa, você essa... fala essa... francês. Ah, eu falo, falo bem, ah, não, não eu já tive quando eu fazia é, guia de turismo, ficava em contato você mesmo com as vezes. Eu era consegue lançar, mandar uma mensagem para o público do Benhum em francês. Um, oh, sim, oui, j'aime beaucoup être ici, uh, chanter pour toi et pour toute la France, uh, les Français um, uh, qui sont en train de nous voir um, ici au Benyour podcast. Total, okay. Total. Ouais, C'est ça. Je ouais. uh, aussi <clos> Je vous souhaite, oh, oh, oh. Para de roubar o spotlight do seu amigo, cara. Cessefar. Cessefar ce é. É poema. É, Cendi é. pertois, velefô, ciberluder, martular e benyur, podcaster, leprovrene le sensuar. Leprovrene sensuar, que significa em turco, vão se fuder. Uh, uh, Mas em uh, aramaico é vocês são filhos de Deus. Então você escolhe <laughs> o que quer dizer. Uh, yeah. Shanzi, uh, Shanzi. Shanzi. E aí o negócio é o seguinte: uh, pra me contratar. Olha, Jess. Vai no teu Instagram. E tem um Instagram, é gente. de Vaz. Aguinha? Ah, esse tá. é o nosso Muito Aguinha. Obrigado. Tá, tem o um Instagram. Agora o negócio é o seguinte: <risos> <risos> Aguinha já Não durou muito aquela época do Aguinha. Você não, goste, você não gosta desse apelido, Aguinha do Óbvio Leblon? Óbvio que não, cara. Você gostaria, no vidro. Mas muita gente chamava de Aguinha do Leblon era muita só uma, gente, uma nada, gangue? Muita gente cara. Não, não, três pessoas na minha lalia chamaram de Aguinha. Não teve muita gente, não teve isso. Você tem alguma vergonha de fumar, de, de às vezes usar é. É, maconha? Tem vergonha? vergonha? Não, cara, você é. sabe que eu não sou um super light user, né? Eu não sou um heavy user, eu sou muito ocasional, tá entendendo? Eu acho que essa já falei sobre isso numa outra participação aqui, que existe um o um problema maior é o álcool, né? Uh, não, a Conha, mas, mas eu já falei que a liberação das drogas, eu não, eu não quero discorrer demais sobre esse assunto, ela é controversa, é, principalmente num país que até pouco tempo atrás era campeão é, mundial é, em número absoluto de mortes, muitos dos quais é, é, derivados do, da violência do tráfico, não todos, né? Mas, é, então, é. E já falei também que na Holanda e na. E na, no Uruguai, Dinamarca. a descriminalização, uh, em outros lugares, na Califórnia, não é, acabou com o tráfico, não acabou. E aumentou no Uruguai, que era um país uh, que tem um dos maiores IDHs do da, da, da Índice de Desenvolvimento Humano da, da América do Sul, e uh, é, a, desde a de descriminalização, simplesmente aumentou a violência. E os casos de uh, uh, internações psiquiátricas por causa disso aumentou o número da violência e, e o tráfico existe ainda. E o, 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 o aumento da violência uh, foi bastante significativo. Não foi uma. Ah, aumentou 0,5%, é quase nada. Não, foi um aumento muito significativo. Então as coisas, cara, uh, uh, tem que ficar. Tudo isso tem que ser muito discutido, inclusive, uh, cada caso é um caso. Cada caso é único, cada país é único. No Brasil, isso é uma discussão, no Uruguai é outra, em Portugal é outra. Não tem essa tábula rasa, tudo é igual para todo mundo, porque cada caso tem suas especificidades. E o Brasil uh, é um país super violento e uh, o tráfico, obviamente, não é só de maconha, está muito ligado a isso, não é? Uh, agora, a demonização da maconha é ridícula, realmente é ridícula, porque se for para demonizar. Primeiro se demonize o álcool. Que é com certeza o, o maior causador de uh, desgraças familiares, de todos os tipos, de desastres. Uh, então, uh, uh, mas, mas também falar é não tem nenhum problema, maconha. Não, não, é assim também, não tem nenhum problema. Não, né, uhum. né? Nem tanto ao mar, nem tanta terra. Mas é muita hipocrisia. Tem muita hipocrisia. Liberar o álcool e não liberar a maconha, não. né? Por favor, né? Pessoal, eu tô louco para falar de tem, maconha. Sim. E eu já oh. falei no outro programa. E o que que acontece Porque eu acho e você que deveria sabe, a possibilidade quem... você sabe de que pessoas. Eu... Cultivarem, sei lá, é. você já, já sei que você acha ridículo, mas eu não acho. Ah, tá, a família lá gosta, o pai, a mãe, fala: meu filho, eu não quero nunca você no tráfico. E o governo permitiu a gente ter cinco vasos aqui e pronto. E a gente, é, meu filho, é... e acabou. Você nunca vai no tráfico porque é perigoso, blá, blá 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 blá. Isso eu acho que é uma coisa que, sabe, é interessante ser discutida. Agora é. Existe uma balela de que todo maconheiro, ou toda pessoa que gosta muito de maconha, eu já ouvi muitas vezes, inclusive dele, que é assim, mas não só dele, na universidade, na música. Todo mundo no fundo fuma maconha mesmo. É. Dizer, todo mundo no fundo, uma ova, Eu cara. Não fumo. Cara, todo mundo no fundo uma ah. ova. E no Uruguai, os maconheiros falavam: todo mundo fuma maconha, porque não. Sabe quantos, qual é o percentual dos, do, do, Quanto? Dos, de, no Uruguai, de maconheiros? 4% da população. E esses Bum. 4% Bum. acham que são o um mundo. Assim é. como. Todo mundo é gay. Porque a pessoa só vive com gay. Acha que todo mundo é gay? Calma é, lá. É. Todo mundo... Calma <laughs> lá. Sei lá o quê. Oh. Entendeu? É, todo mundo é não sei que lá, outra coisa. A pessoa acha... Que é, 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 todo mundo é bem intencionado. Um outro exemplo: todo mundo é bem intencionado, porque a gente vive só entre pessoas do bem, bem intencionadas. Então, é, essas, essas reduções, esses reducionismos, essas coisas são burraldas, cara. É, é, não é todo mundo é bom, não é todo. É, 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 sabe, é, não tem isso, cara, tá entendendo? Tem é filho da puta, tem a maioria não é, a maioria é gente boa, tudo é sua... bem, que merece ser feliz. Mas tem gente, filho da puta, heterossexual, bissexual, travesti, filho da puta, transgênero, filho da puta. E tem também <laughs> todas essas pessoas, pessoas do bem, a maioria ilegais, tá entendendo? Não tem Se você tivesse que dar é... uma. resumir sua opinião sobre o em uma frase um assunto uma a Uma frase. Ser... Uma frase, é, é. é isso Ué. um assunto, a, algo a não ser demonizado e, a, dependendo das do, dos países, a ser liberado dentro de uns trilhos do bom senso, dos trilhos do bom senso. Boa, muito bem ah. falado. Esse aqui é o PIX Show, vou começar a ler um, alguns PIX, porque senão a gente vai ficar aqui até as quatro da manhã. Ó, Daniel mandou 15 reais, muito obrigado. Obrigado, falou. valeu. estudo canto. O Edson já virou uma grande inspiração para mim. Pergunta se ele poderia cantar um trechinho de Vá Pensiero. Salve bem Hurdson. Vá Pensiero. Oh, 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 oh. Arrima, o Rob do seu amigo. Foi o seu amigo a pergunta. <laughs> não faz parte do meu, re meu repertório, infelizmente. Não é não, uma palhinha? Que... Não, não faz parte do meu repertório, meu querido. Infelizmente. Pessoal, você está lidando com um ah, artista que tem o um repertório dele. Não, eu tenho um repertório bastante grande, cara. Ó, é. oh, só uma coisa, para quem é. uh, quiser uh, uh, aventar a possibilidade de me contratar. Eu faço festa de família. Já fiz festa de família de multimilionário e festa de família de classe média mesmo. É? Que, que me, me contrata, não precisa ser milionário nem nada. É, clube, ah, consulado. De milionário. Consulado. quando quando o Bento te contratou? Não, um, dois, um dos. Olha, eu fiz Uber três anos, por é. três anos, não é? Ah, antes de fazer Uber por três anos, eu usava um carro preto que eu tinha bom. Uh, eu sou guia cadastrado na Turis Rio, guia turístico. Eu, eu fiz curso na Universidade da Cidade, uh, 30 anos atrás. Por quatro anos eu trabalhei como guia de turismo uh, na Abreu Tour, uhum. que é a companhia portuguesa, de a primeira companhia de turismo uh, do mundo. Foi a Abreu Tour, foi fundada em 1870, uma coisa assim. E aí uh, eu recebia turistas uh, da Espanha, de, da França, da Inglaterra, dos Estados Unidos, do Canadá. Uh, e o uh, que, que acontecia? Da Alemanha, às vezes, mas uh, que falasse em inglês, porque o alemão, meu alemão, eu canto em alemão, mas uh, não sou fluente, estou longe de ser fluente em alemão, entendo bastante, mas uh, in, também da Alemanha, contanto que falasse em inglês. E o uh, que, que aconteceu? Uh, eu. Uh, fiz... Uh, uh, guia turismo Não, não, guia de turismo. Então, eu usei meu carro, às vezes, para fazer coisas de turismo, mas muitas vezes para fazer Uber Black. Entendeu? E nisso, eu falei, já que eu vou estar aqui, eu não vou fingir que eu sou apenas um motorista. Não que ser apenas um motorista seja ruim. Tem pessoas que são apenas um motorista, são ótimos pais, ótimo sei lá o quê, não é apenas. Mas o caso é que eu não sou apenas um motorista, então o que que vai fazer? Eu, sou, eu quero botar a minha... Que o Yuri eu falei é. pra ele, ele usa o. Não, a técnica. minha técnica é a seguinte: a técnica dele de mim é... É, Então, meu ele produto. você tá dirigindo, igual você, é. você expõe a sua música pra tocar, não falam que a música é de vocês, e esperam uma manifestação e... externa exatamente, pra falar. E Sa sabe o que é legal também, Edson? Que eu queria... Como é que você faz isso? Pra quê? Não, não, eu já vou, já vou explicar isso, mas ah. antes eu queria lembrar que a gente, eu vim dirigindo você aqui, né? O que, que, é que, que você falou quando a gente tava chegando aqui? Yuri, você é um ótimo motorista. É verdade, ele fez uma manobra muito, bom, muito bem. Ah, e assim, eu constantemente sou julgado por uma pessoa que nunca dirigiu. <laughs> é verdade. Você já dirigiu, já foi motorista profissional? Sim. E era, ah. cara... Eu, é, e o, o Uber, então, voltando ao negócio, a hum. minha tática era a seguinte, uh, para eu vender show no Uber, uh, eu vou fazer o seguinte, sempre que entrar um passageiro, eu faço aquela coisa... Que é um protocolo que eu impus a mim, que eu acho que tem a ver com bom senso: que é. Boa noite, boa noite. Eu vou verificar o seu destino. É esse? É. Olha, é, fique à vontade, caso é, você queira conversar comigo, tudo ótimo. Se você quiser ficar em silêncio, tudo ótimo, tá bom? Se quiser que essa música que está tocando seja abaixada ou mudada. Tá bom, ou que não tenha nenhuma música, você fique à vontade. E Isso estava sempre tocando, eu cantando, ou em inglês, ou em francês, ou em italiano, ou em português. E, uh, e assim, 90% das pessoas falavam: não, deixa, deixa. Nisso, a tática era a seguinte: uh, tá tocando, não super baixinho nem alto, mas numa altura boa para a pessoa poder. Uh, e, nisso, as pessoas não pediam, geralmente, para baixar e nem para tirar, a maioria das vezes, grande maioria das vezes. E, nisso, bicho, a tática é a seguinte, sempre que você receber um elogio, você fale, eu também gosto, tipo assim, tá tocando I Love You Just The Way You Are, do Billy Joel, cantada pelo Billy Joel e imortalizada também pelo Barry White, aquela Don't Go Changing, Trying To Please Me, You Never Let Me Down Before. E aí eu canta, a gente fez uma versão dela em bossa, que ficou boa pra caralho. E aí, por exemplo, a gente botava essa música, chegava a pessoa falava: Porra, que música legal, hein? Eu falava: Eu também acho. Aí, o gancho para eu falar: Sou eu que estou cantando, era a simples pergunta: Quem tá cantando? Aí eu me sentia livre para falar, sou eu, não vou falar, não, não sou eu, sou eu, então a pessoa boa. jamais podia me acusar de, ah, esse cara quer empurrar as músicas dele, <laughs> deixar a pessoa totalmente à vontade, e teve uma vez que eu fui do Leblon para Niterói, o cara, umas 13 músicas minhas, cara, todas o cara tava lendo, lá trabalhando, eu falava assim, muito boa essa, aí eu assim, eu, assim dentro de mim, né, Porra, pergunta o nome, cara. Pergunta o nome. O cara não perguntou. O cara saltou, não perguntou o nome, mas todas, ele falou, muito boa essa. E não falou Qu quem é o cantor. Eu, então eu respeitava isso, cara. E era legal, porque eu, eu podia ver a minha mentezinha, meu eguinho, lutando para me mostrar como um macaco teão no circo. Tá entendendo? E aí, numa, num, num desses, numa dessas vezes que me, me, me entrou alguém, foi um cara, bicho. Que me vendeu pro. Uh, em 2000. E, uh, me vendeu <laughs> pro partido do Bolsonaro, bicho. para uma festa Chopeia, na, no presidente, na casa do presidente do partido do Bolsonaro, cara. Você Lá na no... casa do Bolsonaro? Casa do presidente do partido do Bolsonaro. O cara entrou no meu carro, tá com uma mulher. Cara, uh, aí tava tocando Lavinha Rosa, eu cantando. Aí a mulher falou: Uau. Com uma mulher com um sotaque bem forte estrangeiro. Que linda essa interpretação. Aí eu falei, ah, eu também gosto. <laughs> aí ela, o marido, é muito bonito mesmo, legal. Aí tocaram outras músicas, e ela falou assim: gente, uh, quem é esse cantor? Eu não ouvi. Eu falei, sou eu. Ela falou: ah, é mesmo? Aí eles ficaram falando baixo lá, aí de repente. Eu fui levá-los uh, de Copacabana para uma festa da Atlântica, que é um lugar de prédios lindos, até uma festa lá no, na Barra da Tijuca. Festa de, de, realmente de gente muito chique. E aí uma casa gigantesca. E aí, cara, ela falou assim, você faz, faria um show para a gente no dia tal? Não lembro a data, realmente. É, eu acho que eu não tenho nada marcado. Minha agenda não é super cheia em relação a shows. Mas eu acho que sim, podemos confirmar? Trocamos o é, WhatsApp e tudo. No dia seguinte, quando você cobra, eu falei. Ah, você quer que eu leve o quarteto, meu quarteto, ou só violão e voz? Eu arranho um violão muito mal, tá entendendo? Então eu sempre me valho de alguém que toque realmente bem. E o Marcelo, que está em Portugal, amigão, um brother querido, ah, super eficiente no violão e amigo e colega de trabalho excelente. Ele tocava comigo em uh, hotéis, chiques, em casa de família, em, em tudo. E aí eu falei, eles falaram: não, eu quero voz e violão. Eu quero voz e violão. Faz esse repertório, porque, gente que quer me contratar, eu posso fazer um repertório só de samba, jazz e bossa. Tá? eu posso fazer um repertório só de música italiana francesa jazz e bossa Bosta? eu posso fazer um repertório mistureba tá total aí, eu posso fazer só bossa e samba tá entendendo então é e, a galera e aí tava... ela falou cara, eu aí. quero a mistureba total música italiana francesa muito samba muita bossa nova tá entendendo eu quero isso que você canta e aí foi quando eu cheguei na casa eu não sabia que era era a casa do cara do, do primeiro partido do do Bolsonaro, uma mansão, um negócio assim. Eu falei, eu falei, eu não sabia que era um clube. Não, não é clube. Era um negócio gigantesco. Ou seja, é, se quiserem me contratar, todo mundo armado, é... né? Não, não estava todo mundo armado, cara. <laughs> a ah, boa, tá pessoal, bom? essa foi a primeira pergunta do Pix, então assim eu vou ressaltar. A gente não vai conseguir ler tudo hoje, a gente vai é, ler cara, os, vai, os maiores valores. A gente valores... tem que ler e dar umas respostas mais é, concisas. É, isso entendeu? não vai acontecer, a gente não, tem que vai, aceitar vai. a realidade. Não, agora mas que, deixa eu tentar agora, ser conciso, deixa eu tentar fazer uma coisa de, de exercício de concisão. Vai. A gente vai dar prioridade para os maiores valores, vamos baixando e tá, é isso. Tá, mas agora vai ser rápido, ó, vai. Deixa eu botar um Ca... pouco pro Yuri antes que acabe, vai. <laughs> Carolina mandou 30 reais, falou, A guris, ansiosa pelo Pequeno 2009, vida longa é melhor podcast. Tamo junto. É o nosso desenho que uma criança bêbada e cai numa bacia de crack e aí é. ele já nasceu viciado em crack também, né? É uma boa premissa, não é, Edson? É, você sabia que isso me lembra de um <risos> <risos> santo católico, tá. cujo nome eu não lembro realmente, mas eu vou saber, porque é fácil saber, é. que é uma história fantástica. Ele é santo mesmo. Viveu, foi santificado, fez milagres atestados. Simplesmente, cara, ele nasceu numa família em que se bebia pra caralho. Então, ele desde bebê ele foi ensinado a beber. E ele eh, se tornou monge e tudo, mas ele não conseguia parar de beber. Está entendendo? E ele, mesmo assim. Viveu uma vida santa, porque ele não conseguia. Foi incutido nele o, o, o vício e o hábito arraigado. Cara, oh, pelo amor de Deus, alguém sabe o nome desse santo? Comente aí ah, pra é. gente colocar é... ele no desenho do Pequenos Menor, de alguma maneira. Santo beberrão. Não, mas tô falando sério. Né? Oh. Isso existiu esse santo. César Augusto mandou 40 reais e falou: Cara, esse episódio pra mim é o pináculo do Benhor. Principalmente com o o Edson Alvivas. Que crossover, meus amigos. Deus que crossover. Hum. Concorda que esse é o pináculo do Benhur? Cara, quem sou eu pra é, falar? Tava, eu tô dentro tava. de mim, tem que ser alguém de fora, tu tá entendendo? Tava... Se o dia que eu passar as férias de mim em Miami, eu talvez possa falar, tá entendendo? Mas tu eu tava, vivo em mim. Tu tava ah. orgulhoso, sim. Eu tô orgulhoso, cara. É verdade? Ele falou alguma coisa, então? Do, do último episódio. Você gostou que, teve, que as pessoas viram bastante. O que você tava no celular? Não, cara, eu não sou uma pessoa isenta de, de coisas humanas como o orgulho, que é uma coisa ruim. Então, eu, eu prefiro substituir o orgulho por contentamento, alegria, orgulho. Não, você... é, é Eu me expressei minha, mal, minha, mas boa, você entendeu? Você ficou feliz, foi o que eu quis dizer. Fiquei feliz, fiquei contente, é óbvio, cara. Não Sim. sou na, é, é masoquista que a sofrer. Ih, que legal, tem só 10 pessoas na plateia e não um mil. <laughs> não, não dá, né, cara? Pô, por favor. Sim, Se bem você... que eu já cantei. É. Eu já cantei pra tipo três pessoas. Falei, a, a banda. A banda. Cara, vamos fazer? Vamos. A gente, em vez de fazer dois sets, faz cinco músicas. Seis músicas. As pessoas adoraram, entendeu? Ué. Mas vamos é... responder as perguntas. Querem aí, saber é. quantas pessoas temos agora no momento? É. É. Ah, peraí, eu tenho que ouvir isso. Quantas pessoas estão online? Estamos com 1.412 pessoas. É, 1.412 pessoas. pessoas. Muito obrigado. 1.412 pessoas? É. é. Manda um abraço para 1411, tá? Porque hoje eu não tô tão generoso assim. Mas uh, você essa fez pessoa você fez essa piada outra vez. Eu né? sei, mas essa pessoa <laughs> mas não fa... Mas eu não reme... não não acabei como eu vou acabar agora. Então vai lá, vai é, lá. É, Dou 1412. Mil... São 12, 1412 assistindo. Dou do 1411, abraços e um abração. Tá que ficou faltando. Ah, tá bom? Valeu. Que legal, que legal. Ah, Eu tô, Ó, tô sempre olhando ali. Você ali, ali. ia achar ruim se a gente fizesse no Pequenos Smilf nosso desenho animado um personagem chamado Aguinha do Leblon? Ai. ai. Você tem a sua permissão, Não, ou não? pode, pode, cara, pode. Tá bom. Então tá aqui, imortalizado no vídeo, hein? Tua permissão, hein? Hum. Ó, Lucas gabardo mandou 20 reais e falou: alguém já falou que o Edson parece o louco da turma da Mônica? Já. Está, já sendo, falaram. está sendo o melhor episódio da história. Já Muito obrigado. Não. Foram processados e, e <laughs> uh, mais... Uh, Você concorda? Foram processados com um sorriso no rosto. Entendeu? Concorda uh, com o Lucas? Cara, às vezes sim. Às vezes eu pareço muito, sabe quem, sabe que às vezes o ônibus, eu tô andando na rua. É. Jorge Jesus, volta pro Flamengo. <laughs> cara, é muito, isso é muito frequente, cara, é muito frequente. Isso eu não muito sei quem é. Jorge Jesus, é um, também o técnico sei. português do eu Flamengo. Eu não sei quem é também. Cara, na Rocinha, eu tô morando com uma amada amiga, uh, muito especial, uh, chamada Andreia Paola, que uh, e simplesmente, cara, a gente mora mais ou menos perto da rocinha, e às vezes eu vou comprar é, coisas lá, porque a farmácia às vezes é mais barato, ou às vezes vou comprar essa camisa aqui. Tá eu comprei lá, Lacoste? Ah, né? não é Lacoste, isso aqui é, é laticoste. Tá e aí eu só sei que é... E aí, cara, várias vezes assim, sei lá, 30% das vezes que eu vou, tem alguns jovens, ou, ou até já vi um velho falando isso. Volta pro Flamengo! Volta, eu já sei o que é, cara. muito engraçado, cara. Olha, Se olha. Volta pro Flamengo. Nicolas mandou 13 e 13 e falou, cara bacana, manda um recado, por favor. para ele? Pro Nicolas? É. Quanto que ele mandou? 13, 13 e 13. 13 e 13? Ó, oh, Nicolas, hum, 13 e 13... Dá. 4, 8. 26. Não, dá 8. Estou tomando tudo. Que você seja. É. Como assim? Ô, oh, um meu mais querido, 3, três, três, mais 1, mas 3. Tá, mas 13 mais 13 ah. é 26. Que né? é 8 também. 2 mais 6, do 26 é 8. Hum? Hum. Ah. <laughs> então, ah, Nicolas, que ah, o amor seja algo infinito. Na sua vida. E saiba de uma coisa: querendo você, acreditando você em Deus ou não, o amor é a única ponte para a eternidade que existe para nós seres humanos. Aceita tá isso de uma vez, Nicolas, aceita isso. <laughs> Ó, Daniel mandou 15,55 e falou: Boa noite, cavaleiros. Poderíamos ter a honra de ouvir Edson e Bento Ribeiro performando Heroes do David Bowie? Caramba, we could be heroes! Então, vamos fazer uma parte. Você lá, já falou, lá. você já elogiou, elogiou a minha voz várias vezes como músico, né? Só que você falou um negócio que eu que nunca esqueci. É, eu nunca falei isso. <laughs> o cara tá inventando totalmente. Tá, já elogiou várias <laughs> vezes a minha voz como músico. <laughs> um negócio todo saído, assim. Do... Mais rapidinho. <laughs> tu já elogiou, assim, mas só que você falava o negócio. Seria mais ou menos como eu falo assim: você já elogiou muito os meus desenhos, tá entendendo? Como vo... quadrinista. Não, mas você já elogiou é muito quando eu cantava, e aí você falava: ah, você tem uma voz legal, mas eu queria ouvir o teu registro é, real. É porque ele só cantava com uma voz estereotipada um registro estereotipado. Eu fiquei... Aí eu falei: Bento, você tem uns 20 anos atrás. Bento, canta com a sua voz normal, sem fazer estereótipo de voz. Wake up, be heroes. Você fala assim. E aí, gata? Vamos foder. Mas, mas, cara, é. a galera quando canta tem que dar uma falseada na voz, né? Vocês vão vai cantar ou não essa? Vai, vai. vamos começar então. 3, 2, totalmente vai. Um, Boa, vai. Falando, maluco. A galera quando canta tem que dar uma falseada na voz. Isso, a tua teoria, o curso vocal dele, você aprende a dar falseada na voz, tá? Então, vai. lá. One, two, three, vai. I, I, I will be king. king, and you, and you, you, you will, will be queen. queen. Though nothing, nothing, mm -hmm. nothing can mm -hmm. keep us together. We, we can, can be beat heroes, heroes them just, just for one day. day. Oh, we, we can, can beat them. Forever, Forever and ever, ever. what can you can't say? Hey, I, I I wish I could you swim, swim. Like, like dolphins Dolphins Like dolphins, dolphins. Can, like dolphins can, can swim, swim. Though nothing, <laughs> <and> nothing, <laughs> nothing can, can keep, keep us together. Because it's felt time. Just for, for one, one day. day, we can, can be there always forever and, and ever. What you say. say? Sabe quem eu me lembrei agora? What you say? What you say. Sabe quem eu me lembrei agora? Uh. Do cara de quem eu não sou fã, mas eu acho que ele é uma figura uh, querida, mesmo politicamente também, não, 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 não apoiando que eu apoio, mas que Eduardo é o filho do suplicia, o... Como é que é o nome do... Supla. É, aquele... é eu gosto daquela música uh, Esses humanos querem me obrigar a ser do jeito que eles são, cheios de certezas e vivendo de ilusão uh, Mas eu não, não sou. sei não sou, nem sempre quis ser igual a nada de... Ter. Essa é igual a que essa música é maneira. Esse é muito maneira essa música. Uh, me lembrou um, do Love of my life. You've hurt me, you've broken my heart, and now you leave me. Love of my life, can't you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me. Cause you don't know what it means to be a hero. O pessoal fala que você parece o guitarrista do Queen, né? Ah, sim. Me chamam muito de uh, Brian May. Brian May. Muito mesmo. Você acha que parece esse? Parece, lembra bastante. Quem que você acha que você parece mais das pessoas que as pessoas falam? Cara, tem. Cara, sei lá, cara. O lado é mão de tesoura, o já. Kramer. Kramer lembra. Você viu, eu... você viu o Seinfeld? Sim, pô. Você quem, gosta? quem me fez gostar disso realmente foi o Bento. Uhum. Eu via isso meio como um. Mas como você se identificou assim. com o Kramer, assim? Sim, sim. Tem a ver. Tem a ver. Fizeram vários trabalhos diferentes. Tem, vários tem, talentos. Tem a, ver, tem a ver, tem a ver, tem a ver. Você entrava na casa do Bento também? Sim, sim. Tem a ver. Não, assim não, mas uh, porque não, era impossível geograficamente, hum. por causa da, da, da portaria tudo, impossível isso. Mas, <laughs> mas, uh, mas, tipo, eu fazia umas coisas meio Kramer, que era. Como a gente tinha muita intimidade, eu, eu às vezes falava, cara, eu vou assar minha pizza aí na tua casa, na cozinha da tua casa, eu fiz a massa aí, tá entendendo? <laughs> umas coisas assim. Aí o João Baldo escrevendo lá, e eu falava, ô João, eu. Uh, eu posso cantar e cantarolar umas coisas? <laughs> uh, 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 cantarolar, não, uh, fazer a pizza e cantarolar algumas coisas? Não, não tem problema não, não sei o que lá. Mas aí depois eu soube que ele acabava não gostando, tá entendendo? Você tinha mania é. de querer cagar lá em casa. <laughs> assim? Que isso, cara? E <laughs> cara, eu tô com isso aqui no ouvido, cara. <laughs> Caralho. Como é que é? eu tenho que cagar na tua casa? Mania, e eu bati na Cara, placa. esse cara, ele, ele, é, é, ele é tão fóbico em relação a isso, cara. Teve é um, um dia em vinte e tantos anos que eu falei, cara, eu tô com vontade de fazer cocô. Aí eu, ele olhou pra mim com uma cara assim. <laughs> aí é eu fui entrando no banheiro, ele correu, falou, não, não, aqui não. Aqui não. <laughs> ele não deixou? Não queria de jeito nenhum, ele cara. Mas ele deixou no fim. Parecia que falou cara, eu vou roubar a tua mãe do teu pai, é, alguma coisa assim. Ele entrou em pânico. Não, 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 não. não! Eu falei, <laughs> isso, cara, essas coisas malucas. Aí eu, eu brincava né? com ele depois de ficar puto da vida. Muitas vezes, cara, sei lá, uma vez por mês eu fazia isso, eu vou, vou fazer cocô. Não não! Não, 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 só pra ver ele agir daquela maneira maluca. Né? Onde que você Caralho. acha que vem isso? Sei lá, acho que ele é cocofóbico. <risos> <risos> não, uh... não tem nenhuma raiz, não, cara. Então, eu sei lá, porque... Mas uma vez eu. É... Saí todo cagado Ai, lá do caramba. colégio. Nossa. Ah, tá. Isso eu não vi. É, isso não era dessa Porque... época. Por quê? Ah, deu. Fiquei mal da barriga. Hum. E aí... É... Porra, sujou a roupa inteira, entendeu? E eu não tinha outra roupa, né? Então eu tentei lavar na pia, mas ainda ficou tudo meio sujo, né? E eu tive que sair meio... Uh -huh. Cagado, assim, na cara e na coragem, né? Meio sujo pela porta da frente. E eu achei que ninguém tinha percebido. Mas no dia seguinte, o, o cara da, da Kombi que me levava falou, porra... Zoando, né? Uhum. Ontem, o garoto saiu daqui todo cagado. Uhum. Uma vergonha. <laughs> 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 tu viu? Tu viu? Aí eu sabia, né? Que... Eu não, não, nem vi, cara. Isso Cara, esse negócio né? de, de se uma cagar vez. na calça é uma coisa que, para todo mundo, deve acontecer uma ou duas vezes na vida. Para mim, aconteceu uma vez. Já aconteceu é com você? Quando aconteceu com você? Cara, eu estudei por três anos no Colégio Militar do Rio de Janeiro dois anos. É. aí uh, Na São Francisco Xavier. Eu era da infantaria. Nós, esses jovens infantes, cujos peitos amantes. Nunca tremei me lutar, detestava. Ah, tipo assim, o militarismo eu, eu acho muito interessante para quem tem talento para isso, para quem tem vocação. É né? a mesma coisa que medicina, você tem que ter vocação, você não pode ter só talento. né Então, ah, mas foi uma experiência interessante. Mas aí ah, cheguei a fugir do colégio, ah, pular muro. Achava, e aí eu só, só sei que... Ah, por que eu tô falando isso? Desculpe, agora eu... Você se cagou. Ah, tá um dia, em pleno verão, cara, com aquele cap meio ridículo que eu acho, aquela roupa e a Icaque e com a lista vermelha, eu, cara, comi alguma coisa no um lanche lá, cara, que me deu... começou a trovejar na minha barriga. E eu num ônibus, cara, meio dia e meio, uma hora da tarde, cara, calor do cão, verão... E eu, cara, e a, a barriga trovejando, e eu em pé, cara, e eu, ai, cara, hum, me segurando, cheguei a orar mesmo, meu Deus, por favor, cara, eu só sei que eu me segurei, quando eu saltei na praça antena de Quental, cara, eu fui correndo, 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 aí teve uma hora que deu um, e eu no outro lado da rua com o meu prédio na frente, aí eu fui dar um passo, aí desceu. Um monte de cocô, cara, foi horrível, é cara. Hoje. Quantos anos você foi tinha? Eu tinha uns 40. <laughs> foi ontem. Ah, não, uh, tinha uns 16 anos, mais ou menos, cara, foi horrível. E eu nunca eu vou esquecer de um fato que eu não sabia, que eu nunca tinha me cagado, a não sei, quando eu era criança, bebezinho, né? E eu não lembro. Mas apesar de lembrar de toda a minha vida uterina, intra-uterina, né? Eu lembro do, daquele maravilhoso kitnet uh, do ventre da minha mãe. Mas uh, o resto <laughs> eu não lembro quando eu, quando eu nasci. E aí, uh, simplesmente, cara, eu não tinha tido a experiência de como é quente o Rocô. É muito quente, cara. Óbvio que não queima, mas é quente mesmo um negócio horror além do cheiro um negócio quente que sai rasgando é horroroso aquilo uma experiência e eu fui correndo rezando para que nenhum vizinho passasse um negócio horroroso cara vamos eu... fazer aquele quiz lá da, da, das capitais ah. Hã? quiz das que papo capitais papo de merda hein, cara Dá boa é. uh... vamos fazer aquele quiz das capitais lá ah tá simplesmente uh, o Bento arrancou muitas gargalhadas até ontem de madrugada hoje de madrugada porque ele tá sabendo muito mais de geografia do que antes, muito mais. Mas cara, ele ainda dá umas respostas que são sinceras, que são muito engraçadas. Eu o Yuri também por exemplo, não, sabe. não por sabe. Por exemplo, é, vamos lá. Ah. Capital da. É uma fácil aí para começar, velho. Oh, fácil. Cairo. C capital do Cairo não rola, meu querido. que Cairo é uma capital. Tá? Egito. Ah. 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 Capitais do Cai Cairo seria Caio, que seria um irmão dele, menor. Então o negócio é o seguinte: uh, deixa eu ver, capital da. Bangladesh. Você vai falar tá A, a vai. capital da, da Índia. Vai. Bangladesh. Porra, se você falar isso para um indúbio, ele vai. <laughs> capital da Índia, Bangladesh. Bangladesh é um país que fica a, no... a, no... a nordeste da Índia, cara. É Egito? O capital da Índia ah, é Egito, não, galera! Não, é... Egito, as pirâmides ah, foram aí, transportadas vai, aí, agora. a capital da. Qual é que você falou? Capital da Índia. Índia. Bali. Índia não é uma mulher índia, não. Eu sei, Bali. Tá... Bali? Bali? Vendedor de bala? Não, é Bali. Ah. É Bali? Isso. É Bali? <laughs> é mesmo? Não, cara. Ah. Nova Delhi. Nova Delhi. Ele sempre fala isso da Nova Delhi como você é mesmo, cara. <laughs> Ontem eu, eu tava eu falando. Eu não sabia. Não sabia mesmo? Não sabia. Ah, algumas tá, então coisas. então pronto, Vai. capital da hum, Suíça. Bélgica? Não. Hum. Capital da Suíça? É a Bélgica. Bélgica. <laughs> Gente, comunidade europeia, contrato. <laughs> <laughs> para reorganizar. Capital da Suécia. Suíça. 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 Suícia. Suíça. Não, é eu Suíça. Suíçolândia. É não. Suissoland. Suíça. Suíça pode ser barba, porque tem a Suíça aqui. Dá um uma pista, primeira letra. Uh, com B. <laughs> Brasil. Não. Uh, o B começa com B. <laughs> Bangladesh. Chega, não. Cara, com B, é, vai. Bento. Com B, É, é Bento, capital. Bengala. Ben... <laughs> bengala. Bengala. Ben... Existe Bengala. <laughs> Mas existe bengala. Tem, cara. Tem tigre, tem bengala. Tem bengala em tudo que é lugar. Cara, mas, cara, eu sou muito burro com geografia, cara. Tem muita bengala. É, mas então, você agora... é estupidamente... Isso, é, a capital obcecado. do quê? A Berna. Berna, eu nunca ia saber isso. Que não é aquele bicho que dá no pé. É, Berna, é, não. Berna é, Berne é uma coisa, Berna é outra. Eu pensei assim, Londres, não. né? A capital de Londres não, é o Inglaterra, é que é Londres, né, capital? É, mas tipo... Hum. É... A capital da Holanda. Duvido, cara. Holanda. Começa com H também. Falando seu pai ai, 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 um ai, Belém do Pará. Ai, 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 ai. Pô, também eu dando um essa, Tribunal de Essa Aia, né? dica cara, Aia, porra. E não é bem perto de Belém do Pará. Eu dei uma dica não. aqui. Não. É. Mas é. eu tamo É, mas você sabe muito. A terra é toda é uma. Você pode falar que tudo tá perto, cara. Tá entendendo? Assim como você pode é. falar que quem nasceu na Vieira Soto, que é o lugar mais, mais chique do Rio, um dos lugares. É de periferia também. Por quê? Okay. Por quê? Por quê, galera? Por quê? Que quem nasceu no Morumbi ou nos Pinheiros ou em Pinheiros ou no lugar mais chique de São Paulo ou do Rio de Janeiro ou de Nova York. Porque quem nasceu na favela e por que quem nasceu no subúrbio da cidade mais chulé do Brasil que merece respeito e um talco. Tá por que, que será que todo mundo? nascendo em berço de ouro ou não, vivendo na periferia ou não. Por que todo mundo é de periferia? Por quê? Porque nós vivemos na Via Láctea. E o nosso planeta é, está localizado na periferia da Via Láctea. Então, só tomo, somos todos moradores de periferia. Bom. É verdade. É, tá. Achei que era... Da teoria da Terra. Não, não, é teoria. Nós estamos na periferia da Via Láctea, na, par, ah. na borda. Aliás, quem me introduziu para todas essas teorias de conspiração que a gente elaborou aqui no Beniu foi você, sabia? Ah, Adrenocromo, é? que na ilha do Jeffrey Epstein tinha uma, uma, um templo ao deus Moloch. Foi mas você tem... que me falou isso. Mas tem... É, parece que tem sim. Não, parece, mas eu nunca é, querido... vi nenhuma foto Ai, cara... disso. Na, na Ilha do Jeffrey Epstein tem, tem um maior, templo, O um templo do Deus Moloch Deus Moloch Mola, que era é. de sacrifício de crianças, né, da, da, hum. e tudo, né? E você é. mostrou um é. vídeo da Angelina Jolie hum. falando sobre Illuminati, falando o negócio que ela, o, o ritual de iniciação dela nos Illuminati, assim, ela contando privadamente, exatamente. é, para umas amigas. Eu nem amigas. sabia que esse vídeo é. existia, mas exatamente. você mostrou esse vídeo. É, cara, mas o que interessa é o seguinte: uh, tudo isso vai ser derrotado, queira você, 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 ou, uh, ou não, sabe por quê, meu querido? Eu vou falar uma coisa que não tem a ver com o que eu quero. Óbvio que eu quero que toda a maldade seja derrotada. E nisso vem aquela música. Eu vou acabar de dizer o que eu tô dizendo, mas tem aquela música do Nelson Cavaquinho, carioca, maravilhoso. Como o Cartola, Cartola também é, um cara super humilde, cachaceiro do caramba, mas que fez uma, músicas maravilhosas, como o Juízo Final, que é. O, o sol há de brilhar mais uma vez, a luz há de chegar aos corações do mal. Será queimada a semente? É um samba. O amor será eterno novamente. É o juízo final. A história do bem e do mal. Quero ter olhos para ver a maldade desaparecer. O sol, por que, que eu tô falando isso? Porque na Bíblia... <laughs> Oh, mas é verdade, isso não depende, meu querido, isso não depende de mim. Na Bíblia existem 300 profecias no Antigo Testamento sobre o advento, a chegada de Jesus Cristo. Antigo Testamento, são documentos históricos. Ah, eu não, não sei, inventor, eu só sei disso, eu só sei então, eu Sabe sei. qual é a chance disso? 300 profecias. Para uma pessoa que viveu 300, é, é, 33 anos, a chance de 300 profecias que se cumpriram ser um acaso, tá entendendo? Sabe quais são as chances disso? Eu vou te dizer. A probabilística, é, que é o, que, a, a, o ramo da, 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 de cálculos, de matemática, que calcula qual, qual é a sua chance de morrer no acidente de avião? 1 em 5 milhões de vezes. A chance de morrer no acidente de ônibus? 1 em 11 mil vezes. A chance, chance de morrer. Ou seja, a probabilística. Ela aplicada à Bíblia, ao Novo Testamento e às profecias, ela mostra que não existe fortuidade, não existe casualidade, e coincidência, no sentido de ser por acaso. A, a, ela, aplicada a essas profecias que todas se cumpriram, mostram que a, a, uma pessoa que viveu 33 anos e teve. 16 profecias cumpridas, a chance disso acontecer e ser por acaso, sabe qual é a chance disso acontecer numa vida de uma pessoa? 16 profecias em 300 se cumprirem. A chance de uma pessoa com 33 anos ter em sua vida 16 profecias cumpridas é de uma em 100, 4 de vezes. Uma em 10, 4 trilhões de vezes. Quatrilhão é mil esse vezes número, trilhão. Ou é real? Não, é real. 4 trilhões? 4 trilhões. Uma em 10, 4 trilhões de vezes. 16... Não, 8 profecias. Uma em 10, 4 trilhões de vezes. Ah, em, em 16 profecias cumpridas, é um número gigantesco que não tem é, nome. E se a pessoa é, é, cumprir 24 profecias, cara, é um número maior do que o número de todos os átomos. É uma chance... Entre um número que é 10 elevado a 54, que é um número maior do que o, o de todos os átomos que compõem o universo físico que é visível. Porque existe o universo físico visível e o universo que não se vê. Tá entendendo? E, mas o universo visível, aferível, com <laughs> telescópios, pela física e tudo, é, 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 é composto por moléculas. Eu sou composto por moléculas, isso aqui, tudo. É o pinto do velho, é, todo mundo é molécula, tudo. Todas as estrelas, tudo. A chance de ser. Um acaso e não uma inteligência divina que ditou para muitas pessoas ao longo de todos os anos todas essas coisas. A chance disso é de uma em 10 elevado a 54% e que é não tem no, é, é maior do que o número de, de átomos do universo então eu acredito tudo isso vai ser derrotado não é porque o Edson tá falando né? o Edson é um simples mortal lá um pecador que tem alguns talentos e é isso <laughs> e que quer melhorar tá. e olha vamos responder algumas perguntas é... aí não tem pergunta eu ia do... falar na verdade Cara, vamos do... para mais uma música aí <laughs> Tony podemos ir podemos ir tá pronto aí Edson Ai, ai Quer mandar é outra hein, aí? Espera aí. Eu vou, eu, eu vou assistir do sofá um pouco. <laughs> ah, só uma coisa. Deixa eu pegar aqui. Qual que você quer, Edson? Oi. Qual que você quer, Edson? Qual quer, seria quer mandar a próxima em, em, em francês? Ah, ou, não. Se dá um, ou, senão a gente entra no Noel Rosa. Que eu acho que Noel imagino Rosa. que Noel é mais ah, Noel. pensativo para baixo. Pode voz, ser o último desejo não? Vamos, vamos no último desejo. Falar o meu último. Bota bem alto ó, o som para mim. Tá, é, é, agora eu vou, eu vou tocar aqui, então vai. Ah, você vai eu. tocar aí? É, essa eu vou tocar. Ah, que legal! Esse desejo especial. Cara, é, não é desculpa, mas se minha voz falhar, me desculpe. Na boa. Ah, porque tá meio estranho aqui. Desejo, desejo, desejo. É essa? <risos> <risos> o vento já sabe o repertório. Hum, hum. Vamos nessa, vamos nessa. Calma aí, deixa eu aumentar um pouquinho aqui pra, pra ver qual é que é. Deixa eu ajeitar isso aqui, vem pra cá. Gosto de te desejar. Amanhã e depois de Tem uma de música da Marina chamada Desejo. Vai, vai. Uhum. Não, é veneno, olha, não é Desejo. <laughs> Nosso amor! Eu esqueci a letra. E eu sei essa letra de cor. Não, na boa, eu esqueci Mas, a letra. Não, não quer começar? Nosso amor? Nosso que... amor. Não, para, não, não atrapalha. É que eu esqueci valor. a letra de uma música que eu nunca cuja música eu nunca esqueço. Para. Nosso amor que eu não esqueço. Ah, meu Deus. Ih, cara, Deus. deu tilt aqui na minha mente. Sim. Que nosso teve amor? o seu começo numa festa não. de São João. Ih, rapaz, não, nosso amor que eu não esqueço. É, que teve o seu Que um eu começo. não esqueço e que teve o seu começo Olha, cara, numa festa de São cara. João. Olha, na boa, Alzheimer eu não tenho, mas talvez nesse momento eu, te, eu esteja tendo um Some Zimer, not Alzheimer. Some Zimer, ok? Uh, então, uh, vamos lá. Uh. Desejo nosso amor que eu não esqueço e que teve seu começo numa festa de São João. Morre hoje sem foguete, Sem retrato e sem bilhete, Sem luar e sem violão. Perto de você me calo, Tudo penso e nada falo, Tenho medo de chorar. Nunca mais quero o teu beijo, Pois meu último desejo você não pode negar. Se alguma pessoa amiga pedir que você lhe diga se você me quer ou não, diga. Diga, diga que você me adora, que você lamenta e chora a nossa separação e as pessoas que eu detesto. Diga sempre que eu não presto, que meu lar é um butiquim. E que eu arruinei sua vida, não serei a comida que você guardou para mim, e que eu arruinei sua vida. Desculpa, eu fui, eu fui pro lado Não tem errado. problema nenhum. Gente, isso aqui é ao vivo e a gente não ensaiou nada. E é isso aí. Vai, pode tá bom. para fizemos quase tudo e não e não tem problema nenhum, hum. meu querido. Boa noite, pessoal. É... Que você Alzheimer occurring right now. Not é, Alzheimer. Legal, legal, legal. Not Alzheimer. Legal. Você conhece é a bom. história do Ratanabá? Ah, sim, da cidade perdida, né? Um cara, na, na Amazônia, olha, nada, nada é impossível. É uma, essa coisa de nada é impossível, tudo é impossível, essas coisas são, generalizações são, são burras, né? Mas é, muita coisa que parece impossível não o é. E eu acredito que essa cidade possa existir, mas cara, tem tanta coisa estranha no meio, tanta gente parece que meio estranha, é, envolvida, não sei. não, cê, não tenho, não dá para bater o martelo. Você toparia fazer uma música? Assim como o Adrenocrome, na, eu acho que tem muitos indícios de que exista, cê muitos, tô... mas não dá para bater o martelo, pá, existe mesmo. E eu prova não dá, não cê dá. Você toparia fazer uma música de improviso com a gente sobre Ratatanaba? <laughs> Meu Deus. O que, que é Rata-Nabá rata é uma cidade... Sim, uh, é uma cidade... Uh, ah, eu vi o filme da Disney, né? Que um não, rato está na cabeça não, da pessoa. Não, nada a ver, nada. É uma cidade... Ah, uh, Ratatouille. Que... Né? Não, Ratatouille é outra coisa. É uma cidade uh, de uma civilização extinta na Amazônia e que tem pirâmides, então de... Tu acha que eu não sei disso? De... É assim, é assim, tu então acha que eu não sei, irmão? É assim, você sempre sabe. Tu acha que eu não sei? Claro, rata exatamente só uma coisa meu querido eu vou ter que uh, dar não uma não não rápida, não meu, cara, cara não eu sou eu não sou um, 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 um ciborgue eu tenho, vai vai no banheiro eu tenho que, então eu tenho, bex, eu tenho bexiga mas não nasci no bexiga nem moro no bexiga que é um bairro bem maneiro dessa cidade maravilhosa aqui em São Paulo é maravilhoso o Rio é mais ainda realmente mas São Paulo é muito maneiro então uh, já falei que eu vim para cá é, no ônibus peguei e falso porque eu acho Falsificou? Que São Paulo do caralho. Ah, falsifiquei minha carteira de estudante para mostrar para embarcar, que só podia sozinho com 18 anos. Eu contei essa história aqui. Ah, cara. entendi. Não entendi. contei, cara. Contou, que eu contou, contou no tá, começo. Tá, então Não a... conta de novo. Ô, Yuri, eu só Oi. ia pedir para você passar a é, afinação aí, que ele está meio tom abaixo aí com a guitarra aqui, que está. Que Tá Por que, que você deixou meio tom abaixo? É porque essa música pro, pro Edson tava ruim, tava, tava ruim. baixa. Aí mas você vai tocar você vai tocar mais alguma no violão? Não não. Pode passar pode passar ele pro, pra, pro mi normal natural. Eu eu deixa alguma, eu te falar mas não tem é que para transcrever e dar mó trabalhão mais fácil afinar abaixo. Tem nada para responder? tem tem sim tem bastante é viu Bento falou que ele queria improvisar uma música com a gente tem bastante Bentola. deixa eu ver aqui se tem alguma só pra vocês aqui para gente ganhar esse tempo aqui ó uh, bem-vinda Teixeira Bento mandou uma pra você aqui ó mandou então obrigado e Gratzky. fala assim ó é, Bento manda feliz aniversário para minha mãe ela te acha um rapaz muito bonito poxa obrigado que isso você a senhora que é muito bonita feliz aniversário tá e vamos viver. Vamos viver, que amanhã a gente não pode saber o que vai acontecer. Boa. Então vamos viver. Certo? Feliz oh. aniversário, dona. É, não deu o nome dela, é. mas vamos nessa. Ó, é. Danilo Vasques mandou 20 libras. Show! E fala assim, mas aí o beijo foi de língua afinal ou não? Não era essa a promessa? Cara, o Yuri botou um pouco de língua, eu não. Então... É verdade. O Yuri botou. Ali, eu falei, ele, ele abraçou o meu lábio superior com os dois lábios dele. Né? Com os dois lábios dele e jogou um pouco daquela babinha <laughs> em cima do lábio. Oh, a Raíssa Ferreira ela mandou 20 reais e pergunta: Obrigado. Bento, faz a cura curadoria das notícias mais verídicas que existem no Facebook. Todas são. <laughs> Todas as notícias do Facebook são verídicas. Depende de quem você segue né? lá. Todas são? Não. Se, se eu sigo o CNN, né, cara? E aí eu vejo uma postagem da CNN através do Facebook. Algumas... Por que, que eu vou. Não, sem querer. Ser... Não acreditar. Sem querer contrariar você. Mas as que você leu aqui não era do CNN. Sim, o UOL. É que eu botei no UOL. <laughs> tá. naquela, naquela hora. Mas eu posso botar aqui no CNN. Tá. É... Vamos fazer uma música sobre Ratanabá? Porra, é difícil esse tema, né? Vocês hum, hum. querem escolher algum outro tema? Rata na Maria rata na beira Ué Maria rata na beira Rata, rata na barra Rata na É a boa se explorar Rata, rata na Terra boa pra gente desbravar nabá. igual outros desbravadores Hata. Hata. Colombo Hata e tanaba. cabral tanaba que roubaram nosso Amazônia. pau brasil no centro, agora no centro no centro da aba Atanaba, vamos ter que explorar. No centro da rama Atanabá. quer dizer roubar Atanaba. Vamos dar o vamos troco. Lá. Vamos lá explorar. Fomos Bá. roubados Atanabá. por Portugal, Atanabá. roubados pelos gringos vamos. estrangeiros. Vamos e agora temos a chance. De achar uma cidade perdida. Muito ouro, muito diamante, muita joia. cintos de castidade na terra lá tinha muito amante. Por isso as mulheres rata na rata a rata a rata, a rata, rata na ba. Ah. Na Raba, na Raba, na Vamos explorar todos os bichos Nós vamos matar pra curar doenças de humanos Prolongar a vida dos seres humanos Mesmo às custas dos nossos amados bichanos Os vegetarianos em Ratanabá Eram sacrificados, sacrificados Pois matavam os vegetais tão bonzinhos, Que não podiam correr como os animais, ah, Que não podiam correr animais. Ah, é, como é triste ver um amigo não defender a vida dos animais. Eu matei um pepino quando eu comi a salada. É, eu contei é, ele como se fosse um salaminho. É típica tática do carnívoro que não quer Ai. se arrepender, zombar do vegetarianismo. Nós somos, nós somos, somos onívoros, onívoros. Em Ratanabá e aqui também nós somos onívoros. É. Amo vocês veganos. É. Em Ratanabá, a terra onde não há enganos. Ah, pirâmides em Ratanabá que não são pirâmides financeiras, são pirâmides feitas para o povo viver bem em meio à floresta numa civilização que acabou. Ratanaba, ratanaba, ratanabá, ratá, rata, ratanabá, cê vai, você vai acabar, acabou. Yeah! Rata, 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 rata na barra. Acabou. O inglês, o francês e o alemão veio aqui, explorou americano, o russo, japonês e coreano também. Ratanabá, hum. aqui nada vai ficar. O Brasil tá sendo explorado, sangrado em Ratanabá. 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 Vamos lá, Ratanabá, galera. Fardados, com suas roupas de soldados. Quem está na PM não passa de um rato. Nada disso, nada disso. É na sim. PM tem gente boa. Tem, tem gente boa, boa também, boa também. Seus dias estão Ratanaba, contados, blocos parados. Polícia de Ratanabá, polícia de Ratanabá, a polícia de Ratanabá, a polícia de Ratanabá. Vamos parar de consumir carne vermelha, galera. Vamos pintar a carne de verde com um corante de vegetal. Todo mundo comendo carne vermelha com corante de vegetal. Hum. Eu não como carne eu tô sem energia pra nada. Carência de vitamina B12. Aliás, quem me ensinou sobre o sol foi você, né? Vai acabar. A Tanaba vai acabar. <laughs> Chega essa música, cara! <laughs> Saco! Porra, Porra, a música durou 90. Três horas disso, cara. Eu tava esperando a vocês darem algum Porra. indício. Quem ia falar é. Tá, tá. Tu que é, me falou isso. descobriu tudo sobre Ratanabá, cara, né? um arqueólogo penetrando em Ratanabá, na boa, cara. Hum. Tu me falou isso, que era preciso tomar sol 15 minutos por dia. Eu levei isso pro meu coração. Eu falei isso, não, meu querido. É, é, grandes é, estudiosos do assunto, nutricionistas e médicos, falam que a gente deve tomar. 15 minutos no mínimo de sol e não mais do que 20 ou 30 minutos de sol entre 10 da manhã e 2 da tarde. Contrariamente ao que até 5 anos atrás eu acreditava que era verdade, que é o oposto. Eu acreditava que entre 10 e 2 ou 3 da tarde seria o pior é, momento. E não é, o período, o melhor período para você produzir vitamina D é entre 10 da manhã Olha. e 2 <laughs> da tarde. Só que você aí, se, por 15 minutos você toma Uh, o banho de sol, com 70% do seu corpo com exposto. Sunga, exposto, 15 minutos você já fica com sua vitamina D lá em cima, três vezes por semana, entendeu? A gente vive uma carência de vitamina D gigantesca e essa deficiência, cara, causa uma centena de, de doenças gravíssimas. Eu, né? eu falei isso para o Yuri, dezenas, eu gente. não acredito. Que coisa engraçada, sabe quem mais fala coisas muito semelhantes? O pessoal que manda o superchat em casa, vamos ler alguns? Vamos, vamos nessa, vamos nessa, aqui ó, vamos. deixa eu Ué, abrir aqui, eu aqui ó. Como é que lê é aqui ó? Ah, o vai é, ler ah aqui tá, lógico, Luz. tá, tá. tá. É, bom, vamos lá começar com a galera que mandou mais aqui ó, o Gabriel Luz mandou 50 reais e fala assim, Edson, é, você não vai votar porque acha que o Bento Maneiro, o meu, <laughs> o meu amigo Fé falou que não vai, puro entretenimento esse episódio, amigos. <laughs> Meu querido, eu vou votar porque eu não sou escravo mental de ninguém, muito menos do Bento, entendeu? <laughs> Óbvio que sim. E eu vou votar sabendo muito bem em quem eu vou votar. Tá. Boa, boa. É, o meu título foi... Eu tenho que regularizar ainda. É. Ele consegue votar ainda esse ano, Edson? Fala para ele é aí que a gente já cansou é, de Eu não falar regularizei ainda o título, né? Ele falou que ele vai conseguir votar de alguma forma. Ué, cara... Hum. Mas era para regularizar até dia 4 de maio, você, né? Se não regularizar, vai ter que pagar uma multa irrisória é, de, sei lá, 5, 6 reais. Pode sim, até parcelar sim. no cartão. Mas dá para votar? Não. Botar. Não pode votar. Não, não, você numa outra região não vai votar, né? Como é que você vai Mas votar? se eu tiver no Rio, sem ter regularizado meu título de eleitor, eu posso votar? Mas como é que você vai... Você sempre votou no Rio, cara, não precisa regularizar, você tá inscrito lá. Sim, mas se eu não tiver. Se eu t... Sim, é mas eu tô em São Paulo. Ele já não vota há né? tempos. Ele já não vota a tempos. Então Sim, mas eu tô morando em tem São que pagar Paulo. Ele multa, inclusive. Você paga a multa, bicho. Você é. não votou por, em três é, eleições. Você paga a multa referente a isso, cara. Acabou. Eu tô dizendo assim: eu posso votar. Pode, cara. Pode. Mesmo votar. sem ter feito isso. Pode, pode não. votar. Olha, eu acho que a coisa mais desprezível que há eu não vou maltratar, nem querer o mal de quem quer ficar em cima do muro. Mas eu acho. Que eu... É... Acho que ficar em cima do muro nessa hora é a coisa mais desprezível que há. Tá você pode não gostar do Bolsonaro, você pode não gostar do Lula, tá entendendo? Mas uh, é desprezível você ficar em cima do muro, entendeu? Eu assumo que eu vou votar no Bolsonaro. Acabou. Agora eu acho que a pessoa que compra a camisa do Lula assuma isso, cara. Agora ficar em cima do muro eu acho realmente ridículo, cara. Ficar em cima do muro é a pior coisa. Deus vomita nos mornos, tá vendo? Tá, ah, ah, não, porque eu não quero me sujar. Ah, tu é o quê? Uma vestal que não né, tá acima da terra. Qual é, rapaz? E eu não acho o Bolsonaro uma maravilha. É porque eu não quero comunismo aqui. Só isso, tá entendendo? Não quero comunismo. Acabou. Eu e a imensa maioria do povo brasileiro não queremos o comunismo. Não acho o Bolsonaro um Deus encarnado, graças a Deus. Tá entendendo? E, ah, e é isso. Ah, é, Canto Chico Buarque trouxe as coisas sem valorizar tudo que é, as, as pessoas de esquerda fazem de bom, não sou um imbecil, tá vendo? Que fica demonizando as pessoas e reduzindo elas a uma característica, ou porque é, é, é homossexual, ou porque é heterossexual, ou porque é, é de esquerda, ou porque é de direita, cara. Essas pessoas que reduzem os outros a uma característica ou duas, fazendo com que elas sejam rece, recebam um selo. Ele é isso! Ele é o, é o gado. Ele é, isso é horrível, cara. Eu não, não quero participar disso, tá entendendo? É, eu não quero comunismo aqui. O comunismo nunca deu certo, tá entendendo? Vê o que está acontecendo na Argentina, vê o que está acontecendo na Venezuela, vê como vive a população de Cuba, tá entendendo? Vê, ver... isso não dá certo em lugar nenhum. Tá bom? Então é isso. O Yuri concorda. Eu escrevi com esse opinião, texto é. o Edson, né, Edson? Gabriel. Exatamente. Boa. Só que eu errei nas vírgulas. <laughs> ah. Vamos para o próximo Superchat? Vamos nessa aí. Como somos capitalistas, os mais é, caros okay. pagar quem pagou é mais em primeiro. Né? Gabriel Luz mandou cinquentão hum. hum. e desculpa. fala assim: Edson. Ah, não, isso aqui eu já falei, peraí. A Jéssica ah. tirou aqui o que eu tinha marcado. Uh, o en... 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 Enru mandou 50 Sim. e fala assim aí Edson você gosta do som do Rogério Skylab por serem cariocas <laughs> e cultos é, vejo uma similaridade entre vocês cara eu tenho é, é, apesar de ser uma praia bem diferente é, da minha tá entendendo eu eu, eu acho interessante apesar de, não vou dizer que eu curto mas eu acho interessante tem seu valor essa estética do uh, estética do não é do podre do putre do, do... Essa estética do uh, do horror misturado com o uh, eu acho interessante isso uh, eu acho que tem seu lugar tá entendendo uh, não é a minha praia mas eu acho que tem uma razão de ser a produção dele uh, artística e dentro do que ele se propõe fazer realmente ele faz bem uh, tem algumas músicas que são engraçadas Entendendo? Realmente não dá para dizer que ele não tem talento. <laughs> não dá. Não, o cara é um enganador e ele é horrível, tem que ser execrado. Não, não dá. O uh, cara tem talento. De quem você está falando agora? O Skylab, não é a minha praia, mas ele tem você talento. Você faria uma música com ele? Cara, num âmbito de brincadeira, assim é óbvio que não, sim. Não, uma cara. música séria, pra sair no disco dele. <laughs> não sei, nunca, tipo assim, eu tô achando engraçado. Edson. Não é por desprezo, menor desprezo. É porque, tipo assim, ele vê o que... seu episódio que ele Ele veio aqui, ele gostou, ele falou que foi o melhor podcast que ele veio. Ah, cara, eu acho ele E daí ele boa, falou cara. assim: ele falou: tava vendo que ele é, Edson, ele canta bem. Você não participaria do meu eu tô disco inventando essa? Isso, Não, eu. É real, ele veio? Você não viu quando ele veio? Cara, não sei. E eu ele, acho que sim. Ele vê, viu, por exemplo, ele vê nosso episódio, ele chega no outro dia e fala assim: oh, eu vi o episódio de vocês querem é Você aqui. Você sabia que tá um bem? dia que eu estava num estúdio é. É, na glória, é. É, ensaiando para um grupo vocal, um quarteto, um quarteto vocal é, com acompanhamento instrumental, do qual eu participei por cinco anos, quatro anos, chamado Estação Carioca. Que fez muito circuito dos SESC, os teatros, é, circulou pelo Rio, é, pelo pe teatro em Macaé, várias cidades e tudo, sei lá, e era profissional. E aí, um dia a gente estava ensaiando ensaiar no estúdio e ele estava numa das salas do estúdio ensaiando. Foi a única vez que eu, que eu coabitei algum lugar onde ele estava. E Não, eu, Rogério Scarla. Eu falei, pô, maneiro, interessante, isso deve ter uns, uns oh. 12 anos, 13 anos, não, mais uns oh, 15 galera, anos. Galera, eu quero mandar uma mensagem pra quem tá assistindo bem, a gente já falou, é. a gente acabou de falar de política já, não. vamos parar com isso porque aqui a gente só tem um, um é, regime cara. que é o do Kim jong Yuri então Exatamente. se vocês continuarem falando de política vai ser todo mundo banido dessa porra. Não, e cara, cara na boa... Ah. Você, eu não, eu sei que eu não estou resolvendo ao falar de política os problemas da política, entendeu? A pessoa tem que levar menos cê a sério. Você deu, deu sua opinião Exatamente. O política dele. Eu não estou ameaçando o establishment por é. causa da minha opinião. Eu não estou ameaçando, eu não estou obrigando ninguém a, a, a mudar de opinião, tá entendendo? Simplesmente, cara, você realmente acredita no comunismo, vai lá e fala, cara. Vai lá e diz o seu, as suas razões para acreditar. Cara, ninguém deve ter o direito de calar você. Ó, em, em você 3, 2, 1, um, banimento, hein, galera? Tudo. Igual você quando, quando fala de comida aqui. Banimento. Por quê? Sempre. Quando fala de comida, que é o um negócio Ué. aqui? Kingdom Sim, não, 8. mas eu não entendi aí. Vamos deixa eu entender o negócio da comida, agora do banimento. Não, porque tem pessoas que reclamam da gente comendo aqui. Ah. Perdeu sua chance então de entrar com programa. Aqui um pouco. Ah, comida judaica. Olá. Eu vou te falar, a gente. A, a gente não concorda com a posição política do Edson, tá? Você Sim. concorda um pouco mais. É. Não, eu não concordo zero, entendeu? A gente é. <laughs> cara, é, pois mas... eu vou falar uma coisa aqui agora, que é uma revelação: que é a seguinte. Coisa de cinco anos atrás, seis anos atrás, não mais. Uh, o Bento falou um dia para mim, o Bolsonaro não era candidato à presidência. O, Bolsonaro, o Bento falou, só que ele mudou pra caramba. Mas ele nunca se considerou de direita nem esquerda. Mas ele falou um dia para mim assim: uh, é para mudar o Brasil só um cara como esse Bolsonaro mesmo. Ele tá certo mesmo, tá entendendo? Muita coisa. <risos> <risos> aí, oh, aí, será é, que eu falei falou, isso mesmo? Eu não me lembro falou, de ter e falado nada disso. Aí eu fiquei surpreso, disso, porque eu falei, cara. Eu até acho um pouco, sim, mas eu acho ele meio exagerado. E lá, lá, lá. Aí você, ah, que exagerado, nada. Você não tá vendo que... Ah, então, você foi mudando, é. entendeu? E eu fui mudando. Eu é, demonizava mecanicamente o Bolsonaro, assim como eu demonizava <laughs> mecanicamente o Trump. Até que um dia eu falei assim, cara, é. eu me vi papagaiando chavões contra o Trump. Sabe o que, que eu fiz? Pois tá aí, cara. Eu fiz a mesma coisa com o Bolsonaro. Eu nunca me expus ao fenômeno, porque eu tenho tanta algeriza que eu só fico com os chavões dos outros. Eu vou começar a ver entrevistas onde ele fala, para poder me expor. Porque o que acontecia era o seguinte: ah, quando o Bolsonaro ou o Trump começavam a falar, em meio minuto eu já desligava. Falei, ah, tá vendo? Era assim, ah! Parei, mas era mecânico isso, cara. Aí eu falei, pô, como é que você pode vomitar em relação a uma coisa que você nunca provou mesmo, cara? Aí eu falei: sabe uma coisa: vamos ser, exercitar a honestidade intelectual. Toda vez que eu estiver malhando, eu malho uma hora por dia em casa. Onde quer que eu esteja, eu levo o meu, meu jump, aquela né, cama que você pode subir e descer, pode correr em cima. Meus pesos, é, coisa para perna, aquela coisa com velcro, como é que é o nome? É, que bota o peso... É, é, é o peso. É o peso de perna. Não, não é peso. É, nome, é caneleira. Caneleira. Ou seja, é peso também de, de ferro. E aí eu malho uma hora. E eu falei, toda vez eu vou ver... É, tanto pro Bolsonaro quanto O que aconteceu? O Bolsonaro tava fazendo os rallies dele na, prim... na eleição dele, quando ele foi eleito. Rallies são os comícios. Cara, eu vi em um ano, no mínimo em 60 comícios do. para me expor a ele, ver quais eram as propostas, ver. Cara, sei lá, no quarto comício eu já tava. Caralho, esse cara defende tudo que é. Cara, na educação, na segurança pública, na. <laughs> cara, ele é demonizado pra caramba, cara. É, então, bicho, vale, não dá. Deus, por que você cara. puxou esse assunto Pela, de novo? Eu beijo. não puxei esse assunto. Eu tinha encerrado ele. É, você veio é, falar disso. Não. Tá, mas o negócio é o seguinte, bicho. Eu não sou trumpista, eu não é. sou bolsonarista, eu sou livre pensador que numa, se tiver uma cidade onde haja um direitista, canalha, porque existem canalhas em qualquer, tá? E um Ué, esquerdista então, que não seja tá... canalha, eu vou votar no esquerdista, tá entendendo? Mas o caso é o seguinte... tá perdendo, ah, tá perdendo é seguinte... apoio público aqui no Benhul. Tá, mas uh, eu sei, meu querido, uh, uh, se vier perda de apoio, eu não vou me arrepender de estar falando o que eu tô falando, tá bom? Se não rolar show e tudo, eu uh, assino embaixo o que eu tô falando. Eu tô falando o seguinte, não pertença a nenhum clubinho, mas nessa circunstância aqui, o que... Uh, eu já falei o que eu vou apoiar, tá entendendo? E seria capaz de apoiar uma pessoa de esquerda que estivesse contra uma pessoa amalucada ou ruim, ah, com propostas de direita, mas que fosse maluca, eu iria ou que fosse uma pessoa tirânica, tá entendendo? Ah, eu iria apoiar a outra. Tá entendendo? Eu apoio quem, quem quer garantir a democracia, ah, que é o, a democracia representativa, que é a, a disputa. Sem falcatrua entre direita democrática e esquerda democrática. A, a democrática. E a, a alternância deles no poder quando o povo quiser. É isso que eu defendo. Direita e esquerda democráticas disputando o poder e neles se alternando assim sempre que o povo quiser. É isso que eu defendo. É isso que toda pessoa. É mais ou menos consciente. Defende, entendeu? Eu não defendo me o banimento da esquerda nem da direita, entendeu? E gente vagabunda, canalha, doentia, defende o banimento da direita como se ela fosse o câncer do mundo. Boa. E se ela tivesse que ficar à esquerda, entendeu? <laughs> vamos, é. vamos ler mais superchef. Vamos, vamos. Caramba, é, cara. vamos lá. Ó. Por que você teve que estragar tudo, cara? <laughs> acabou, então eu não participo mais, então, acabou. Não, não, não tô é. arrependido. É, pensando em alternância de poder, agora é a hora da esquerda de novo. É, <laughs> Brincadeira. É a sua visão. Ó, não, não. Ó, o Gabriel mandou cinquentão e fala assim, Edson, você está disponível para shows em São Paulo? Lógico. Desculpe falar... <laughs> Desculpe, cara. Que vai dar uma pergunta mesmo? Lógico que sim. Disponível para shows Desculpe em São Paulo. Desculpe que eu dei uma mordida aqui. Tá disponível, né? Se for uma casa de direita, né? <laughs> você vai voltar com isso, cara? Nada a ver, meu querido. Você tá estragando esse podcast. Tá, vai. É. Chega desse assunto, vai. Olha... Vai lá. Ó. Não, chega. Chega agora. Chega, chega. chega. Não, chega. peraí. Não, não, não. Peraí, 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 não. Meu querido, é. eu não sou sectário. Eu... A gente entendeu, Edson. Meu caro, eu sou católico, mas você sabia que eu já fui num ter terreiro de umbanda? Sim. Cinco anos atrás, sabe por quê? Pra fazer alguma coisa, algum ritual pra alguém, o, ou, contra, ou... ou contra, ou a favor. não. Porque eu conheci uma mulher, uma senhora de 106 anos, tá entendendo? E maravilhosa, na loja de suco que eu frequentava, que ele conhecia, e é a dona Joana. E ela simplesmente me falou, cara, é, começou a conversar comigo super serena, eu tenho foto dela, ah, até gostaria de colocar aqui, mas não vai dar. Mulher linda, uma negra, linda, de 106 anos, super consciente. Lia pra caramba, escrevia bem pra caramba, ia ser entrevistada pelo Jô. Mas o Jô desmarcou, ela ficou puta. E ela ficou minha amiga. E aí ela falou um dia assim para mim: eu falei um dia pra, pra ela assim, porra, eu adoro São Miguel Arcanjo, né? Que é o, o São Miguel, a. a um arcanjo que vai na batalha final vencer Satanás, ela Ela falou: Pois eu trabalho com uma, o, o, o São Miguel Arcanjo. Eu falei: Como a senhora trabalha com o São Miguel Arcanjo? É porque lá na, no, no terreiro de Umbanda, eu faço parte de um, de um trabalho que eu adoro fazer. Que eu, no plano astral, eu no plano espiritual, eu resgato as almas penadas que estão vagando, entrego para o São, Mar São Miguel Arcanjo é, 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 guiá-las para a Nossa Senhora. Eu falei: Cara. Eu não pertenço à sua religião. Mas isso é bonito pra caramba. Ela falou: você quer ir ver? Eu falei: quero, porque eu já li, sou interessado em religiões comparadas, por ir em religiões comparadas, e eu nunca fui, eu quero ir. Uma semana depois eu estava lá, Exatamente. vendo o ritual. E, oh. e fui, e fui oh. convidado. Aí falei: e eu vou ficar só na arquibancadazinha aqui, não vou participar. Ah, ledo do engano. O cara falou assim: vem. Aí eu sentei e participei. Aí fui para a arquibancada. Aí sabe o que aconteceu depois? Eu falei, bem, eu já fui uma vez, estou livre, estou só observando os, os cânticos, as, a dança das pessoas incorporadas, aquela. Interessantíssimo. Não é a minha, mas é muito interessante. E eu respeito. E aí, é, o, o Edson. Não, verdade. O Edson é um cara que ele é muito uh, eclético mesmo. Ele falou, cara, se eu tivesse que transar com o Lula, com o Bolsonaro, eu transaria com o Lula. Carabaca! É Tito, eu nunca falei isso! Você fala, nunca se tivesse, se tivesse isso. que transar com um dos dois. Nunca falei isso. Só, só, só batendo na cabeça mil vezes na, na de eu falaria. Vamos pro próximo superchat, <laughs> Tony. Não transaria com ninguém eu acho, desse. Eu tipo. acho que eu bebi um pouco demais desse champanhe, Você então. bebeu, né? É? Hum. Eu tô meio enjoado agora. Fiquei meio é. enjoado com esse champanhe. Ó, oh, Dama andou vintão e fala assim, ó. Fala, queridões. Pergunta pro Edson o que ele ensinou pro Bento. Tipo, mindset ou outras paradas, se o Bento concorda. Não ensinou fala. nada. Não ensinou nada. Não ensinou <laughs> nada. Eu não ensinei didaticamente num quadro negro. Mas é... o uh... O Bento me ensinou a odiar o ser humano, <laughs> tá entendendo? A adorar, Achar que os animais são melhores. É, tô brincando, não, não, não Mas é Mas eu, é, eu sinto que eu, não apre... eu contribuí muito mais com, <laughs> com a, a, na nossa convivência, na sua humanidade, do que você, na minha humanidade. Na minha formação humana, eu acho que eu contribuí mais para a sua formação humana do <laughs> que você <laughs> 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 para a minha formação humana, entendeu? É assim, na minha concepção. Mas você vai ter obviamente outra visão totalmente é, hum... deturpada da realidade que você vai expor. Na boa. Como você. É tão ridículo ah, okay. entre dois amigos ficar uma disputa de quem influenciou mais o outro. cara, olha isso, é, é tão é, o ridículo. Tem troca, isso, né? cara. Eu... É o é engraçado, é, é tão ridículo. E é engraçado mesmo. Uh... Eu na minha percepção acho que eu fui mais benigno para a sua existência é. do que ao contrário. Apesar você sabe de eu... que benigno é bom, né? Ah, é, benigno. É, então, benigno, inglês é benign. Então, eu fui mais benigno para a sua existência ah, do achei que, que eu você queria dizer maligno. Não. <laughs> benigno. Benigno. Entendeu? E ah. aí é mais. Não que os dois lados não tenham. Benigno vem daquele ratinho Ben, que o Michael Jackson cata assim. Então, ah, Bento, chega. Tá, você foi mais benigno do que eu, é forte. Não, mas apesar <laughs> de eu achar que todos os lados. É... É, é. É, Vai, o negócio é o seguinte: Vamos, lá. É... vamos cantar uma música? Vamos. vamos Peraí, lá. eu vou fazer só a última Não, de 20 faz, reais. Faz umas perguntas. É, aí. a última de 20 reais aqui, ó. É, é o Alice Shelby. Tem mais uma? Ao contrário do Yuri, eu tô muito feliz com o um beijo de ontem. Como um grande shipper de vocês dois, me sinto realizado. Obrigado, beijo, seus lindos. PS, Bento sugeriu beijar o Yuri porque acha ele bonito. Hum. Tudo bem, cara. Já foi. O que você fazer o Yuri, se eu fosse, se eu fosse é. gay, não faz, meu tipo muito. Ai, <laughs> meu Deus. Tá Ué, tá bom. Tô, te, tô, tô falando a verdade. Não que através da convivência não pudesse surgir nada, mas assim, a primeiro é, lance, é, é, batendo é. o olho, tá bom, não cara. é de primeiro Como eu acho que também. Não, se você fosse mulher, você ia ficar atraído por mim se você. <laughs> Ó, o João Vitor, ele mandou dezão e fala uma coisa que muita gente do chat falou aqui, ó. É. O Edson parece a, a nossa versão do Rick Sanchez, sendo assim o Bento, o nosso Mori. Mais um clássico do Benjur Gatões. Caramba. E parece mesmo, viu? Tamo junto. Vocês dois parecem Sanches? realmente o Rick Mori. É. é, isso aqui é pra mostrar que... Né? Bento tá até de amarelinho hoje aí. Amarelo, não quer não, o Rick, ele é... Ah, tá. Eu achei que era... O, o morte, quer dizer. Morte, Tem, né? morte. Saquei, saquei. Você <laughs> <laughs> <'est risos> vai cantar o quê agora, hein? Caramba. Vamos é. de... Deixa eu ver. Uh, qual é que é aqui? É... Eu separei a... Non je ne regret rien. Je, non je ne regrette rien. Regret é regret. <laughs> Meu francês é uma, terrível. Peraí, que é, eu queria pedir uma, que é meu nome lá do cara é... cara a não juno Retorian é uma música linda mas com a minha voz de aquara rachada aqui. vai ser difícil cara porra foda. eu vou, eu vou botar aqui ó pô mas a, a... eu vou a Edith botar Edith Piaf tinha uma Voz de Taquara Rachada, ah, mano. Não, pega. Não, meu querido, pega ali, pelo Deixa eu botar a letra aqui na, no celular, porque até eu achar isso aqui, bicho. E eu não Essa eu não sei de qual. Ou ah, tá a, bom. a Lavinha rosa, eu sei. Uh, então. Deixa eu cantar. Uh, eu vou cantar essa, mas. Uh, deixa eu botar aqui. É o nome Pô, bota aí, do... bota... É. O pessoal tá pedindo pra você cantar o hino da União Soviética, Edson. Ah, tá bom, tá bom, tá bom. Exatamente. Internacional Socialista, talvez, né? O cara não admite, né, cara, que na Coreia do Norte tem os seus pontos positivos, sim. <laughs> é. Para! Chega! Todos Chega. os pontos positivos fora de lá estão fora das, das fronteiras dele. Eu vou embora, galera. Tá aqui, ó. Mais uma, eu vou embora. Não, vai, vai, vai. Vai lá. Deixa eu botar aqui, letra completa sem brasil sem vamos lá achou <coughs> aí achei achei, achei. Tá, tá na internet aqui vai uma versãozinha aí eu fiz uma versão da sua versão assim, e vamos, essa, vamos galera, misturar é... tudo hein? eu vou fazer uma coisa muito tô... Ai, acho, acho que, que tomar água cara porque é, é para falar a verdade saber não devia ter tomado esse champanhe cara cara para Je vais encore t'écouter toute salade là-bas, mais envie de vomir. <coughs> non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait. Ni le mal. Tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Se payer, balayer, oublier. Je m'en fous du passé. Avec mes souvenirs, j'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs. J'ai les rires plaisantes, oh yeah. balayé les amours. Avec leurs tremolos, balayé pour toujours. Je repars à zéro. Non de rien non je ne regrette rien ni le bien qu'on m'a fait ni le mal tout ça m'est bien égal non rien de rien non je ne regrette rien, car ma vie, car mes joies aujourd'hui, ça commence avec toi. C'est ça. Aí sim. É, cara. Aí sim, irmão. Pô, Porra. Gostei, hein, maneiro? A Tony, essa, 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 essa. Maneira. Né? É. Galera, eu já tô falando no celular, pensando que eu tô falando, ou seja, não sei mais o que eu faço. E negócio é o negócio seguinte, com a voz é, baleada, mas com o coração, cantei, tá bom? É, eu ia muito mais longo nesse final, mas uh, teve que frear a voz, fazer o quê? Vamos fazer é, umas não. perguntas aí das pessoas, ou não? A gente fez várias já. Mas. Já <laughs> na hora da gente encerrar. Já. Será? É que horas são? Já passou três onze horas. E meia, já. Que isso? Quantas horas? Duas. Quantas horas a gente já tá, não é? Umas três? Duas? Calma aí, não tô te escutando, Tony. Três horas e onze. Cara, é mesmo? Então vamos pros finalmente. Uh! Tipo assim, não encerra nesse segundo, mas vamos caminhando pra encerrar mesmo. Vamos? O que que é? A gente conseguiu aprender hoje, né? Ah, a gente conseguiu aprender hoje que amizade eh, transcende eh, barreiras eh, ideológicas e... Uh... Eu não aprendi nada disso hoje, cara. O que, que você aprendeu, Bentola? Que dinheiro é o mais importante. Dinheiro na mão é vendaval, é vendaval Na vida de um sonhador, de um sonhador Quanta gente aí se engana e cai da cama com toda a ilusão de que sonhou. A gente vai. É, a gente está preparando um quadro aqui para os assinantes, que só com o Edson, que é, é Ponto verdade. de Vista Intransigente. Não, o negócio do robô. <laughs> o negócio Não. do robô. Ó, oh, galera, eu vou falar uma coisa. Assim. Existiu uma coisa de uma demanda popular para o Edson estar tá mais presente no nosso podcast a gente vai inserir ele dentro do x Show pode não ser o mundo ideal para você mas é o mundo ideal para gente a gente vai construir um robô do Edison ele vai participar aqui uh, mensalmente da nossa live que é só para os assinantes e quem quiser estar tá nessa live assina o bem Rex e tu vai ter um contato em, direto com a música <coughs> as opiniões né os pontos de vista o humor humor é. l'humeur, comme disent les Français, Mais enfin, la mer, l'humeur. A partir do próximo, Ben Rex, o Edson vai estar com a gente em todos, como um, o Edson robô, porque o Tony construiu o nosso robô, agora ele vai construir o robô do Exatamente, Edson. Exatamente, estou fazendo a inteligência artificial dele, pegando todos os dados ah. nesse momento aqui, por isso que estamos num. A minha inteligência bem artificial longo. é uma das mais naturais do mundo. Sabe <laughs> o que aconteceu aqui? O que aconteceu aqui nesse podcast que a gente percebeu conversando entre nós três aqui? Nossos pontos de vista já estão viciados, entendeu? A gente já expôs, deixou de expor tudo que a gente acredita aqui. Sem nenhuma retaliação ou nenhum ponto de vista diferente. Então a gente Boa. preparou uma visão das coisas é. diferentes. É legal, para até haver uma dialética, um ponto de, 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 de contato e de atrito benigno. Isso, claro, claro, exato. Claro. E aí, se todo mundo pensar igual, né, o que, que vira a humanidade? Exatamente. Ah, deixa eu contar aquele negócio ah, de, de como é danoso o ah, negócio da faculdade de eu criar o centro acadêmico. Posso? que quê? ah não que eu queria, centro acadêmico, esse negócio da do pensamento único, como a gente deve evitar isso de querer banir quem não pensa igual a você? Não, ah, não concordo, não quero nem discutir, não, mas é banir ou eliminar. Então, eu ah, na faculdade de cinema ah, que eu fiz, ah, ah, eu cheguei lá e ah, encontrei o seguinte cenário. Não vou falar qual é a faculdade, é uma faculdade muito conhecida, e até o é um curso bom. E, ah, eu cheguei ao seguinte cenário. Eu cheguei, o cenário que eu encontrei foi o de uma fábrica de canudos. Por quê? Eu cheguei lá e, e, e eu sou interessado pelas coisas. Já tinha tido aquela briga com... a Biriga, não. Aquela luta vencedora com aquela boate. E que me custou muito tempo e, e tudo. E aí ninguém acreditava que eu vencesse. E aí que a comunidade vencesse, né? Porque eu passei abaixo e tudo lá. E aí o que aconteceu? E eu cheguei, cara, e falei... Ah, tem a câmera de 35 milímetros. Eu posso ver cara pode e dá para filmar já com ela para algum projeto que pintar no primeiro semestre no segundo ó oh, não dá cara já tá um ano com um ano com o mofo na, na lente eu falei que isso um ano com o mofo na lente eu falei porra e ninguém pediu uh, para que isso fosse consertado não não eu falei por quê? e o centro acadêmico não tem um centro acadêmico não foi, de, foi já mais de três anos não tem eu falei, caramba, que isso, cara. Aí, na, na, numa aula de cinema, de, de roteiro, roteiro 2, com João Tobi Azulai, uh, irmão daquele do, do, do outro Azulai, uh, simplesmente eu falei assim: olha. Está acontecendo isso, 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 da fábrica de, de, de diplomas, de, de concessão de Canudos, de entrega de Canudos, e não um curso de formação onde haja uma interface entre o corpo discente e o corpo docente, e, a, e a, o corpo de alunos e de professores e a direção da faculdade. Sem politicagens de esquerda, direita, centro, não! É em prol é, da formação de pessoas que sejam capazes de é, ver a realidade como um todo, não só uma fatia da realidade. E o cinema. Tem a ver com essa apreensão da realidade, como ninguém tá entendendo? E, e aí eu falei: eu, eu, que, eu quero, João Tobi, fundar um, um CA, um centro acadêmico, para promover logo a, a limpeza dessa câmera na Alemanha, para promover simpósios, debates, debates, mostras de cinema programa. e tudo. Aí simplesmente, sabe o que aconteceu? Eu, eu, o João Tobi falou. Cara, quem é que vai seguir ele? Essa ideia é maravilhosa e é essencial entendendo? Aí uma, uma menina veio que participava do. Estourou o limite. E aí simplesmente sabe aconteceu? <laughs> na, é, houve o que aconteceu? Houve a assinatura na, do, do, do livro, de, o livro de ato, o caderno de ata. Eu, diretora geral, tudo. sair na revista, na capa da revista, eu, Cavi Bo, Borges, que saí na capa da revista O Globo, é, como alunos que fazem. Tá entendendo? Aí falava do, do nosso movimento, tá entendendo? E, fazem o quê? Simplesmente alunos que produzem, que fazem acontecer. Simplesmente sabe o que aconteceu? Eu, eu como diretor-geral e criador da coisa, falo assim: eu vou fazer um pequeno, é, um mini, eu falei, fazer um mini é, discurso. Não vai durar nem meio minuto. Aí, ah, tá, tudo bem. E todo mundo me comemorava, me celebrava, legal, ia para festas, era convidado, não sei o quê. Qual foi o discurso? Aí, vai, da tá noite logo. pro dia, eu fui execrado e ninguém mais olhava pra minha cara. Sabe por quê? É que meu discurso foi o quê? Sabe o quê que é o meu discurso? Eu falei assim: então, que bom, todos assinaram, quem participa da, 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 da gestão da coisa. E eu só quero falar o seguinte: que esse uh, CA seja uma arena. Para o livre debate entre ideias de todos os tipos, esquerda, direita, centro. Isso para um extremista esquerdista é a comprovação. Só a possibilidade, aventar a possibilidade de que exista um debate com direita já é a comprovação de que eu sou um fascista, um nazista, um taxista. E aí, no dia seguinte, ficou aquele silêncio, no dia seguinte, ninguém. Da direção olhava nos meus olhos e ia ter uma reunião com o diretor da faculdade. Eu fui impedido, com o dono, fui impedido de ir. Isso é um retrato do Brasil que tem que acabar. Tá? Ah, de, um, de um Brasil que tem que acabar. Valeu. É, Segunda-feira a gente volta no Rumble, galera. Boa noite. É, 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 é. Valeu. Você não tem mais nenhuma música, né? Não, tem uma que nem queria ouvir, mas é linda. É o que? Uh, que é um, o amor de um cara apaixonado por uma mulher linda e ele agradece aos anjos por estar apaixonado por ela. É uma música é, em inglês que é belíssima. Só que é longa e é linda. Começa assim só. Once she dressed in tweeds and lace on the Rolls Royce car, now she seems quite out of place. Like a fallen star, while I worry, plan, and scheme over what to do, I can't help feeling it's a dream. She's just too good to be true. Yeah, o início dela. Aí vai. Whenever I've loved, it seems now so long ago, back in the past. It always seemed like love was a morning star fading fast, drowned out by noontime. In days like trivial sky. Love was a mirage that you could hold with your eye. But as you came upon it, it would dry up wondering finally whether true love would come at all watching each affair pass without a lasting word except goodbye taking the fall counting sorrows like raindrops falling from above wondering somehow to find a love to share with me a shelter against the storms of living. Aí continua, é linda essa música, cara. Valeu, galera. Boa noite, comunismo venceu. E, que isso? Valeu. Valeu. <laughs> Vamos para casa, né? Que acabou, galera. Valeu. <laughs> Then your big show Deixa o like, deixa o like, deixa o like. Vem com a gente. Vem pro Benrex. É jovem pra sempre. Jovem pra sempre. Jovem pra sempre. Jovem pra sempre. Sem o Cromo. Xabalá ará balu. Xabalá Entre em harmonia com você e com Deus Molo